Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal Conversas e Convidados. Então é com grande honra, grande satisfação que eu dou boas-vindas aos amigos aqui convidados, que irão hoje abordar uma temática muito importante para a nossa cultura, em especial aqui no nosso Cariri cearense. A temática de hoje será o coronelismo no Cariri cearense. Obviamente, poderemos abordar essa temática tão importante em um contexto geral, trazendo depois ele para aqui, para o nosso tão rico Cariri, tão cheio de cultura e de muita história. Então, eu espero que todos vocês, telespectadores do nosso humilde canal Conversas e Convidados, gostem dessa brilhante aula, com certeza que nós iremos ter a partir de agora. Então, é com grande carinho, grande satisfação, com grande honra, que eu dou boas-vindas e boa noite a todos esses nossos convidados, um por um, começando com o nosso amigo Roberto Júnior, lá do Cariri das Antigas, da nossa tão querida e amada Juazeiro do Norte. E com você, meu amigo Roberto Júnior, muito obrigado por aceitar esse convite. Boa noite e seja bem-vindo, meu amigo. Valeu! Boa noite, Adriano. Gostaria de saudar aqui todos os amigos que estão presentes, o José Francisco, o Bruno Iacub, o Luiz Bento, grandes pesquisadores aqui da nossa região também. Parabenizar você pela iniciativa de estar reunindo esses pesquisadores e promovendo esses encontros que são muito importantes, né? Haja vista que a internet é uma ferramenta que cada dia tem ganhado mais espaço. Hoje já está presente praticamente em todas as esferas da vida privada e pública das pessoas, né? E nada mais justo que um conteúdo dessa natureza se faça presente na plataforma. Muito obrigado, Roberto. E agora, dando sequência a um amigo aqui, que já um irmão, posso dizer assim, está sempre aqui conosco, abrilhantando as nossas temáticas aqui no nosso canal, mais uma vez, aqui já é figurinha carimbada, né? Então, boa noite ao amigo José Francisco, diretamente aí de Santo André, São Paulo. Seja bem-vindo mais uma vez, meu amigo. Boa noite, meu compadre Adriano Carvalho, boa noite, compadre Roberto Júnior, Bruno Iacube e meu compadre Luiz Bento de Jati, Luiz Carolino. Hoje a gente vai ter aqui uma situação bem interessante. A gente vai falar dos coronéis no Cariri, né? Hoje eu vou, a minha missão é falar da minha cidade, onde eu nasci, fui registrado em Brejo Santo, mas eu nasci em Porteira. E Porteira antigamente chamava Conceição do Cariri, né? E eu vou falar um pouquinho de Conceição do Cariri aqui. Olha que maravilha. Então vamos lá. Beleza, cara, muito obrigado. Então, dando seguida aí, sequência, assim podemos dizer, é com grande satisfação que eu tenho a honra de receber um amigo também, é o Bruno Iacube, diretamente lá de Brejo Santo, grande conhecedor aí, com a sua maravilhosa muganga cultural, esse grande pesquisador, estudioso desse tão rico e amado Cariri. Então, é uma satisfação tê-lo aqui também. Como o Roberto Júnior, você é a primeira vez no nosso canal. Recebo você de braços abertos, meu amigo. Boa noite, Bruno. Olá a todos, boa noite Adriano, boa noite Roberto Júnior, boa noite compadre Francisco, boa noite Luiz Carolino. Que alegria, amigos, poder estar com esse momento com vocês, para a gente debater e conversar sobre um assunto que a gente gosta demais, né? Que é esse nosso Cariri. E para a noite de hoje, eu vou trazer algumas informações sobre uma figura importante e essencial para a construção da sociedade de Brejo Santo, e vou falar um pouco sobre a figura do Coronel Basílio Gomes da Silva, né? Então, até mais. Obrigado pelo convite. Eu que lhe agradeço, meu amigo, dispor, aliás, a todos vocês, agradeço humildemente, dispor o tempo de vocês para estar aqui conosco, dividindo o conhecimento de vocês. Então, com grande honra e satisfação também, em sequência, quero dar boas-vindas, a primeira vez aqui no nosso canal, também um pesquisador do nosso Cariri cearense, mais precisamente da nossa amada e querida Jati. Então, não existe nada melhor do que a pessoa do grande pesquisador
Luiz Bento. Então, Luiz, muito obrigado por aceitar o convite do nosso humilde canal. Seja bem-vindo, boa noite, e a palavra é com você, meu amigo. Boa noite, professor Adriano Carvalho. Boa noite, Roberto Júnior. É um prazer conhecer vocês dois, porque dessas duas feras aí embaixo, Bruno Yacoub e meu companheiro José Francisco, esses eu já conheço muito bem. Já fizemos pesquisa de campo juntos. É duas feras. E o debate hoje, esse vai ter muita, vai deixar muita coisa boa para todo mundo que acompanha esse tema. Um boa noite especial para todos vocês e vamos em frente. Vamos ao problema. Muito obrigado a todos vocês que estão agora nos assistindo. Quero desejar a todos vocês que tenham agora um excelente programa no nosso humilde canal. E aí eu vou dar a abertura e a entrada que fará o nosso amigo Roberto Júnior, que fará a introdução dessa temática. Mais uma vez, quero lembrar que nós falaremos do o coronelismo no Cariri cearense, certo? Então, não quer dizer que não possamos falar de uma forma geral sobre o que foi o coronelismo no nosso país. Mas, especificamente, depois iremos trazer essa temática mais para a nossa região. Então, a você, amigo telespectador, internauta, curioso, pesquisador, eu só tenho a agradecer pela participação aqui no nosso canal. Se inscreva, tem lá excelentes vídeos e futuramente traremos aí mais e mais vídeos para que vocês possam desfrutar do nosso humilde canal. Então, se inscreva lá e participe. Então, é com você, amigo Roberto Júnior. A palavra agora é com você. Muito obrigado, Adriano. De fato, um tema extremamente importante e relevante para se tratar aqui no Brasil, o coronelismo. E para falar do coronelismo, nós temos que voltar ainda ao chamado mandonismo local, né? Uma expressão que é forjada a partir das observações acerca ainda do Brasil colonial, e que ocorre um fenômeno social que ocorre justamente por conta da ausência do Estado. Diante das dimensões continentais do Brasil, das imposições da nossa geografia, enfim, né, da nossa infraestrutura, o Estado muitas vezes ele era, de certa forma, ausente nos rincões principais, focando somente nas capitais e nas grandes cidades comerciais. Então, a estrutura fundiária do Brasil colonial e até uma parte ainda do Brasil imperial, focada na questão da sesmaria, ela estrutura as relações de poder aqui no Brasil de forma que concentra na mão de determinados indivíduos muito poder, né? E diante de um país que não tinha manufaturas e que sua principal fonte de renda era o extrativismo e o cultivo do solo, quem tinha terra detinha poder. Né? E as sesmarias eram porções de terra gigantescas que eram entregues aos seus sesmeiros, e esses homens iam passar a comandar esses rincões da forma que melhor lhe conviesse. E o dito mandão local, ele é aquele sujeito que sobre tudo e sobre todos ele decide. Essa figura, a partir do século XIX, com a criação da Guarda Nacional, ela recebe uma outra intitulação, se torna o coronel, coronel de milícias, e é um marco a criação da Guarda Nacional, porque é o primeiro momento em que o Estado ele divide o monopólio da força, o monopólio legal da força. Então, nós somos conhecedores de que esses mandões eles tinham suas pequenas milícias, eles tinham seus cabras, seus homens, que nos tempos de paz eram lavradores, mas no tempo de peleja pegavam no rifle, pegavam no bacamarte. Mas a oficialização disso, por meio do instrumento da Guarda Nacional, foi um marco, foi uma coisa muito importante. Né, porque agora
as expressões de poder, elas estavam, de certa forma, autorizadas, uma vez que esse cidadão ele tinha prerrogativas legais. Né? O clima político no Brasil ele é marcado ao longo dos séculos, né, por diversos movimentos sediciosos, levantes, guerras. E em 1898, o Brasil já vinha acumulando, durante o período republicano, diversos levantes, diversas insurreições, porque existia um comportamento, né, desde o Deodoro da Fonseca, de não ter continuidade nas políticas de Estado. Então, sempre que um novo presidente entrava, esse presidente ia mexer nas estruturas políticas dos estados e isso causava uma celeuma muito grande. E teve um sujeito que conseguiu enxergar essa deficiência do governo republicano e que assumiu a cadeira de presidente no Brasil em 1898, que foi o Manuel Ferraz de Campos Salles. E o Campos Salles ele cria duas políticas que caracterizaram bastante a estrutura da chamada República Velha, que é a política do café com leite e a política dos governadores. A política do café com leite, nós sabemos que consistia na questão da alternância do executivo federal entre indicados de Minas ou de São Paulo, as duas principais potências comerciais do Brasil naquele período. E a política dos governadores é justamente o que veio a modificar ainda mais e a dar mais poder, ou seja, recrudescer o poder privado nessas esferas regionais, nessas esferas locais, que é quando o presidente, buscando aprovar uma reforma financeira muito drástica, ele bota as cartas na mesa e diz aos governadores: a partir de agora, tudo que vocês fizerem, eu assino embaixo. Agora eu também preciso que os seus deputados e seus senadores estejam do meu lado e aprovem as pautas que eu colocar na casa. E ele consegue, de certa forma, apaziguar as coisas e ter uma governabilidade que ainda não tinha sido vista no período republicano. Né? E o negócio deu tão certo que os governadores replicaram isso nas cidades do interior. Né? E assim, nós passamos a ter líderes que, além do poder monetário, tinham um poder político também muito forte. Coincidentemente, em 1901, aqui no Cariri, nós temos início ao que Jorival Macedo classifica como o ciclo de deposições, que é quando o Antônio Joaquim de Santana depõe, por meio das armas, o Antônio Rosa de Amacaru, né, e toma a intendência municipal de Missão Velha, consegue, inclusive, que a Câmara Municipal faça o ressarcimento dos valores que ele gastou para poder depor o Antônio Rosa e encampa esse poder em Missão Velha, que depois se extravasa em 1908 para Barbalha. Não diretamente, mas indiretamente por conta do Joca do Brejão, que derrubou o Neco Ribeiro, e Joca do Brejão, por sua vez, era irmão do Antônio Joaquim de Santana. Então, o próprio Jorival Macedo diz que esses homens subiam e desciam a serra, cortavam esse vale, decidindo sobre tudo e sobre todos na lógica do bacamarte e do punhal. E eles faziam isso sem ter maiores consequências, justamente porque era uma estrutura política já muito forte e que vinha desde o Brasil colonial. Muito bom, amigo Roberto Júnior. Eu custei um pouco aqui para abrir, porque eu deixo o microfone fechado para não dar interferência. E muito boas suas colocações, sua introdução. Vou passar agora para o amigo Luiz Bento, e dando seguida, e depois retorna para você a fala, onde a gente vai aprofundar mais aqui no Cariri essa temática do coronelismo. Muito brilhante a sua bela introdução aí, no termo geral sobre o coronelismo, de forma histórica, bem sucinta, bem direta e muito plausível. Muito obrigado. Agora eu deixo a palavra aberta com o amigo Luiz Bento. Muito bem acentuadas as palavras do companheiro Roberto Júnior. Colocar tudo nos seus devidos lugares. É uma aula, na realidade é uma grande aula,
cara ver e ouvir uma pessoa se expressar de tal maneira que ele se expressou sem nada, sem ler. Isso é uma pessoa que tem muito conhecimento, não resta dúvida. Mas vamos ao tema, vamos ao Cariri. Eu acho muito importante a história, mais do Cariri mesmo, logo diretamente ao assunto que a gente mais aprecia, o que mais nós conversamos. Então, aqui eu quero deixar um pouco do meu conhecimento também sobre o tema do coronelismo no Cariri cearense. Então, por volta das primeiras décadas do século 1920, o distrito Macapá, atual Jati, que englobava a sede Jardim, viveu momentos de muita apreensão e expectativa de uma luta armada entre as facções dos coronéis. O Cariri cearense foi um dos primeiros pontos onde o coronelismo teve mais força. A região sentiu a força do cangaço e teve líderes políticos que mandavam a ferro e fogo, deixando marcas definitivas na formação cultural do cangaço. Vamos começar por um ponto mais eficiente, onde chama a atenção de todos nós da nossa região. É a questão de Antônio Marrocos de Carvalho, que é sepultado no Jati. Já fiz vídeo lá no túmulo dele, da família Silva Brito, onde ele é sepultado. Ele era um cobrador de imposto estadual do distrito Macapá. Foi ele mais uma das vítimas do sombrio apogeu coronelismo em terra cearense. Com um tiro pelas costas, crime, suspeito de execução, foi covardemente assassinado em 1º de fevereiro do ano de 1927. Confirmado a suspeita da causa do crime, o coronel Francisco de Sá Roriz declarou a viúva de Marrocos, Raimunda Leite de Souza Piancó, Mundinha Piancó, ao visitá-lo no então Macapá, que os líderes situacionistas de Jardim haviam subordinado o subtenente, o tenente Veríssimo Alves Gondim, com 5 contos de réis para eliminar Marrocos. Então, olhe a que ponto chega o ser humano. A pessoa já é um coronel, já tem patente de coronel, devia seguir outro rumo, não chegar a esse tipo de coisa, a esse tipo de essas coisas tão absurdas, para deixar um marco, em vez de deixar um marco histórico de conhecimento cultural, deixa uma imagem de sangue derramado em terra. Marrocos também era mal visto pelos coronéis. Passava sobre ele acusações de ser um coiteiro de Lampião. Ele, um jovem simpático, que surgia no distrito de Macapá, a imagem de uma nova liderança política. Eliminar Marrocos seria, nesse momento, a solução ideal para as velhas raposas políticas de Jardim. O distrito Macapá sempre recebeu visita dos seus coronéis. Muito embora Macapá não tenha um coronel criado, filho natural de Macapá. Mas se é filho de Macapá, é filho de Jardim. E se é filho de Jardim, também é filho de Jati, porque na época Macapá era distrito da sede Jardim. O coronel Napoleão Franco da Cruz Neve foi um exemplo entre os coronéis. Era um homem pacifista e pacificador, muito católico, e era também proprietário de terras aqui no distrito Macapá.
deixou como herança uma grande fazenda no sítio Baixa Grande, no município, no distrito Macapá, município de Jati. Olha, se todos os coronéis deixassem o que esse homem deixou, acredito que seria uma história bem mais contada, uma história mais bonita, uma pessoa pacifista, apaziguador, que não tinha violência entre eles e os seus comandados. O coronel José Camínio de Anchieta Gondim, coronel do DER, grande conservador político, mantinha excelentes laços de amizade com seus correligionários. Nunca se ausentava de Macapá por muito tempo. Já o coronel do DER representava em meios a população da região de Macapá, um coronel político. Era mais um adversário político, mantinha o lado da ferradura política. Seria muito bom se todos os coronéis, eu não quero só homenagear um e condenar os outros, não estamos aqui para condenar nem ninguém, mas seria muito bom se todos os coronéis tivessem o procedimento, a virtude que teve o coronel Napoleão Franco. Com a palavra, o professor. Muito bom, Luiz Bento, muito boa essa sua introdução sobre o Macapá, trazendo aqui para Jardim, porque para os que não conhecem, Jati, que se chamava Macapá, pertencia a Jardim, depois se liberta, né, de Jardim territorialmente, mas a história é muito ligada no passado por serem um território só. Aqueles que não conhecem ainda podem procurar saber da história como era e vai ver que Macapá, na realidade, é hoje atualmente Jati e Macapá pertencia ao distrito de Jardim. E fica também aqui para vocês, caros telespectadores, vocês estão vendo aí, são pesquisadores do nosso Cariri Cearense, pessoas que buscam o conhecimento e a cultura dessa terra tão rica de grandes histórias, principalmente voltadas para o coronelismo e para o cangaço. Porque quando se fala em cangaço, está atrelado ao coronelismo. Então a gente tem visto muito debate na internet sobre o cangaço. E quando fala do cangaço, parece que só existia a volante e o cangaceiro. Mas a peça principal disso tudo era o coronel, porque todos esses movimentos, sejam de volantes ou de cangaceiros, eram diretamente ou indiretamente arquitetados, assim podemos dizer, ou financiados politicamente ou financeiramente pelos grandes latifundiários que eram esses coronéis. Então, dando sequência à tão bela explanação dos nossos convidados aí, a palavra vai ficar com o nosso Bruno Iacube, diretamente do nosso querido Brejo Santo. Ou seja, você, Bruno, fique à vontade. Ok, Adriano, obrigado. Pessoal, como o assunto hoje é voltado, especialmente para os coronéis, né, daqui da região caririense, eu trago aqui a figura de um personagem muito importante para a construção de Brejo Santo, que foi a figura do tenente-coronel da Guarda Nacional, Basílio Gomes da Silva. Né? O coronel Basílio, ele veio ainda pequeno com os seus pais da cidade de Águas Belas, no Pernambuco, e chegaram aqui, então, ao sítio Brejo, né, por volta de 1858. Então, tanto os seus pais, né, que foi o José Francisco da Silva, quanto sua mãe, que foi a dona Maria Gomes da Silva, junto com seus cinco irmãos, eles foram um dos pioneiros do povoamento da cidade de Brejo Santo, né, e sendo que Basílio era o caçula desse clã. Foi a partir da chegada de José Francisco da Silva ao sítio Brejo que, pouco depois, começaram a chegar os outros pioneiros, mais parentes deles,
da região de Águas Belas e de Buíque, em Pernambuco, né, quanto também os Pereira de Lucena, os Alves de Moura, vindo da região de Nazarezinho, até então pertencente à província de a Vila de Souza, né, na província da Paraíba. Então, com a formação desse clã, no arraial do sítio Brejo, em 1862 foi decretado o Distrito de Paz do então arraial, e interessante que em 1862 foi que começou a ser chamado oficialmente de Brejo dos Santos, né, com a criação do Distrito de Paz. E foi a partir desse momento em que Basílio Gomes da Silva começou a perceber o interesse pela vida política. E foi a partir desse momento que ele tentou se aproximar com os políticos de Jardim, já que o arraial de Brejo Santo, até agora distrito, pertencia à comarca de Jardim, né? E, definitivamente, em 1874, ele entra para a vida política, né? E, em 1876, ele consegue, já participando da vida social de Jardim, com que o Brejo se torne freguesia, né? E, em 1890, finalmente, o Brejo consegue se desmembrar de Porteiras e se tornar vila, né? Então, o Coronel Basílio ele é uma figura muito importante para o início da cidade de Brejo Santo, mais ou menos, já que ele inicia a vida política dele ali em 1874 e vai até 1820, lá se vão 46 anos como líder político daqui de Brejo Santo. Ele foi prefeito, na verdade, intendente, né, meu povo? De 1893 a 1909, né? E de 1909 até 1920, na verdade, o primeiro intendente do Brejo foi por indicação dele, né? Que era o Lourenço Gomes da Silva, e Lourenço era irmão do Coronel Basílio. Então, desde o primeiro intendente, que foi em 1890 até 1920, o Coronel Basílio foi intendente, ou os intendentes eram nomeados por ele. Mas o interessante é que Coronel Basílio ele tem algumas características interessantes. Ele era um coronel que ele não andava armado. Ele era totalmente pacifista, nesse sentido. Ele não tinha jagunços. Isso não quer dizer que o grupo político em que ele era chefe tinham ou eram, né? Mas, pessoalmente, o que ele era conhecido era sempre pelo diálogo. Prova disso que ele tinha fortes relações com o próprio padre Cícero, do Compadrio. Com um bom exemplo foi a contenda do coronel Manuel Belém de Figueiredo do Crato, que ele interveio, né? Ele tentou apaziguar, mas, mesmo assim, o coronel teve atitudes diferentes. E foi nesse sentido que quando os Chicotes, em 1909, após o ataque de Chico Chicote, ajudado por Chico Chicote, ao pessoal de Zé Inácio do Barro, Coronel Domingos, a turma de Aurora, que foi a questão de 8, em 1909, os Chicotes queriam entrar na vida política do Brejo definitivamente. Coronel Basílio, já pensando em atenuar qualquer confusão que poderia existir, simplesmente ele cedeu a vaga de intendente para o coronel Manuel Inácio de Lucena, né, irmão de Chico Chicote, o coronel Manuel Chicote. Né. E percebe-se também outra coisa, turma. Quando tratava-se do pacto dos coronéis que aconteceu no Juazeiro, em 1911, se eu estiver errado, por favor, me corrijam. Na ata, diz que o Brejo Santo foi representado por Coronel Manuel Inácio de Lucena. O Coronel Manuel Inácio de Lucena foi representado, salvo engano, pelo próprio Padre Cícero. E Raimundo Cardoso dos Santos de Porteiras, ele também não estava presente e foi representado por Coronel Antônio Joaquim de Santana. E sempre me veio essa questão, por que é que o Brejo Santo não mandou o seu representante
para participar do Pacto dos Coronéis, né? E daí me veio a resposta, porque uma das características do Coronel Basílio também era sempre ficar do lado do poder, para garantir a sobrevivência do seu povoado, do seu território. Então, naquele momento em que os aciolinos estavam fora do poder, os barroristas estavam dentro do poder, naquele momento eles eram barroristas. Estavam apoiando os aciolinos, né? E daí até que eles não houve a participação efetiva nem de Porteiras e nem de Brejo Santo no Pacto dos Coronéis em 1911. Uma outra coisa interessante sobre Coronel Basílio, e só para finalizar, para eu não me estender muito, porque os dados são mais biográficos mesmo, né? Foi o assalto ao casarão, ao famoso casarão do Coronel Basílio, no sítio Nascença. Salvo engano, foi 1919 ou foi 1920, por Luiz Padre, após aqueles assaltos lá no casarão do Coronel Domingos, a dona Prachetes. Luiz Padre, acompanhado por Raimundo Moraes e outros cangaceiros, eu dou uma ênfase a Raimundo Moraes, porque Raimundo Moraes é brejo santense, né? Eles assaltaram, foram no casarão da Nascença, assaltaram o casarão, levaram o fardão com o pó de ouro, o fardão militar do coronel, o sabre incrustado de diamantes, diz que rasgaram o título de guarda nacional, assinado pelo próprio punho do Floriano Peixoto, e diz que Raimundo Moraes viu o anel no dedo do coronel Basílio e disse: fulano, traga o facão para a gente arrancar esse anel do dedo do coronel. Aí disse coronel Basílio, bem calmo, olhou para ele e disse: Mundinho. Aí ele olhou para ele e reconheceu pela voz. Ele disse: Mundinho, não corta hoje a mão de alguém que possa lhe alimentar amanhã. Aí ele se tocou e não cortou. Anos mais tarde, quem sustentava de alimentos Mundinho era coronel Basílio, né? Só para resumir a história. Então, pessoal, eu quis fazer essa introdução básica sobre quem foi coronel Basílio e a sua importância aqui para a cidade de Brejo Santo. E só para finalizar, eu queria mandar um abraço especial para o meu irmãozinho, Munganguento, Erlon Fernandes, que infelizmente não pôde estar conosco aqui, em outro compromisso, mas eu tenho que mandar esse abraço para ele, viu? Abração para ti, meu irmão. Pessoal, obrigado e agradeço pela oportunidade. Muito bom, Bruno. Muito boas suas colocações e reforça o abraço ao amigo Erlon. Infelizmente, por outro compromisso, ele não pôde agora estar aqui conosco, mas em outro momento, com certeza, ele estará. E agora eu passo a bola para o amigo José Francisco, que vai nos trazer agora o conhecimento e as informações dele em relação aos coronéis aqui do Cariri, em especial na cidade aí. Ele é brejo santense, mas ele vai falar de Porteiras, né? É com você, José Francisco. Agora o meu boa noite vai para o pessoal de casa, né? Que está assistindo a gente. É o meu boa noite, ou boa tarde, ou bom dia. Hoje eu vou falar do coronel Raimundo Cardoso dos Santos. Um valentão, um coronel valentão. Aqueles de... até aquele filme do Alto da Compadecida, que tem um coronel valentão. Então nós vamos falar de um homem daquele tipo. Falar num homem que não tinha medo de nada, poderoso, família poderosa. Um homem que, se o cabra mexesse com a menina, vá falar com o coronel Raimundo Cardoso. Se você falar com ele, você vai resolver o seu problema. Aí o coronel dizia, fazia a audiência, dizia: ou casa ou nós capa. Copa Preta, Copa Preta era o capador original, castrador, né? Então, voltando um pouquinho, quem era esse homem, né? Ao longo das pesquisas, ao longo dos nossos estudos, a gente descobriu muita coisa sobre esse coronel. Era um cabra perverso. Sim, perverso não, ele era um homem autoritário, né?
um irmão dele, chamado Antônio Cardoso de Santos, foi sequestrado no ano que teve a famosa seca de 1877. Eles já eram família boa, bastarda, eles não se misturavam. Era uma família próspera. E esse irmão do coronel foi sequestrado pelo bando dos Viriatos, em 1877, no auge da seca. E a partir de aí, dessas datas aí, a gente vai ter noção de quem era essa família. É oriunda... esse pessoal dos Cardoso, eles são europeus. Eles são judeus. Judeus, eles são judeus. E tinha um código entre eles, entre a família, que não era para se misturar com qualquer um, não. Né? Tudo que eu consegui encontrar, aliás, poucas coisas que eu consegui encontrar nele foi no livro da Maria Socorro Cardoso Xavier. Esse livro aqui, ó, livro muito bom. Né? Nele, aqui na página 106, está dizendo o seguinte, vou tirar um fone aqui, está dizendo assim, ó, no sítio Massapê, em Porteiras, se constitui um forte núcleo dos Cardoso, desde remotas datas. De início, os Cardoso antigos resistiram em não se mixigenar com famílias caboclas e cafuzas. Eram caracterizados fisicamente como brancos e olhos azuis. Então, aí você vê aquela coisa do... aquela bem aparentada, né? Então, esse coronel, olhos azul, grande, aparentado, é esse pessoal que a gente está falando. É a elite. Eles eram a favor de Nogueira Acioli. Eram partidários a Acioli. Eles eram a favor de José Nogueira Acioli, né? E interessante que no pacto dos coronéis em 1913, né, em 1911, mas o negócio veio à tona mesmo, veio ganhar força em 13, né? Percebe-se que ele, em 1911, ele não apareceu no famoso pacto dos coronéis. Nem ele, nem o coronel Basílio de Brejo Santos, como se for nosso compadre. Eu fiz uma observação e notei que outros coronéis também não foram, de outras cidades do Cariri. Eu lendo o Juarivá Macedo, Abelardo, uma reca de livros antigos, eu prestei atenção que alguns quase todos eles que não estavam na seção de Juazeiro foram depostos, sofreram atentados, coisa assim incrível. Né? Eles que não estavam lá na hora, eles sofreram mais para frente, como o coronel Basílio em Brejo Santo, né? Ele foi assaltado. Raimundo Cardoso, ele foi deposto em 1915, em julho. Tem datas de livro, diz que foi em maio. Né? Mas um jornal do Rio de Janeiro colocou uma notícia interessante. Eu vou pegar aqui nesse livro, nesse outro livro aqui. Esse livro aqui chama A História dos Sertanejos Cearenses no Ano da Seca, de 1915. Aqui no rodapé, eu encontrei um jornal que ele diz, ó, o jornal Fluminense Correio da Manhã, na edição de 19 de julho de 1915, disse que Porteiras foi invadida pelos jagunços do Padre Cícero. Olha só. Então, é confuso, né? Esse jornal, ele é carioca. Então, ele... quem era que veio aqui fazer essa matéria? Ao mesmo tempo, é confuso estudar esses homens, porque eu comecei falando aqui da história dele, de um homem que era valentão, né? Mas, ao mesmo tempo, você vê aqui contradição, vê desunião entre eles, entre o Pacto dos Coronéis, né? É confuso estudar o cangaço, o coronelismo. É por isso que tem que ter esses programas, né, Adriano? Essas lives, né? Pra gente debulhar a espiga de milho da história do coronelismo, porque é muito complicado, né? Então, é essa pessoa que eu vou falar hoje aí, né, o coronel Raimundo Cardoso. Espero que mais pra frente eu vou trazer umas coisas boas aí. Então, é aí.
É isso aí mesmo, amigo Francisco. Antes de passar a bola aí para o amigo Roberto Júnior, que vai falar alguma coisa referente a Juazeiro do Norte, que você falou em contradição, eu sempre digo com o maior carinho que eu tenho a maior devoção pelo Padre Cícero, gosto muito, mas eu tenho amigos que são contraditórios em relação à prática política do Padre Cícero. É tanto que ele é taxado por muitos como coronel dos coronéis. E aí, para que se entenda o que é o coronelismo, porque devido a muitos fatos históricos tristes na história do coronelismo, ficou um pouco taxativo, né, em relação à prática desses coronéis. Você não pode ser 100%, por exemplo, quando se vai dizer que se financiava o cangaceirismo e esses sucessos, como se chamava antigamente, que era o mandonismo de jagunços, para esses coronéis, que muitas vezes tinham seus inimigos, fazer essas práticas horrendas de assassinatos, isso não se deve estender a todos. A toda regra há uma grande exceção. E pelo fato deles serem latifundiários, donos de grandes terras, chefes de grandes famílias, aonde eles tinham centrado em suas mãos todas as suas riquezas, a gente faz um parâmetro ainda com a realidade de hoje. Então, tem muito a ver com o contexto social da época, onde o pobre, o trabalhador era massacrado. Existem histórias de coronéis, e eles coronéis, que são horripilantes, e que muitas vezes as pessoas não querem abordar essa temática. Porque, como na outra temática anterior, na live anterior, a gente falou que é um acontecimento muito próximo dos nossos tempos, da gente ainda hoje, e ainda existem muitos familiares que as próprias famílias sabem disso, mas não aceitam que falem, né? E era assim que funcionava o contexto histórico e a política da época. Então, aquele internauta familiar de determinado coronel, e graças a Deus aqui não estamos com nenhuma detração, nem apontando o dedo para nenhum deles, estamos aqui querendo narrar a história e que vocês, grande público, a partir dessa live, procurem estudar essa temática que é tão difícil, porque quando fala no cangaço, só se fala em volante e cangaceiro, e já dá maior zoada e briga. Imagine quando for tocar nesse assunto que é tão difícil, que é o coronelismo. Mas o nosso papel, enquanto divulgador, historiador e propagador da história, é mostrar para essa juventude, para esses pesquisadores novos que estão chegando, que a história tem que ser narrada, tem que ser mostrada e, acima de tudo, tem que servir como exemplo para que os erros do passado não se repitam no futuro. Então, essa é a minha fala. Vou agora para a segunda parte da nossa temática e voltando a bola para o Roberto Júnior, onde eu já falei lá do Padre Cícero, que para muitos era o coronel dos coronéis, mas são dizeres que cada um pensa e diz o que quer, mas vai ficar a bola para ele nos explicar, já que ele é aí do Juazeiro do Norte, como era essa política. Flora Bartolomeu, esse personagem tão conhecido, e outros políticos e coronéis existentes na região no fim do século XIX, início do século XX. É com você, amigo Roberto Júnior. Muito obrigado, Adriano. Estava aqui, enquanto apreciava a sua fala, fazendo algumas anotações, né, para contextualizar alguns tópicos para o nosso telespectador. O primeiro ponto, eu falo da Guarda Nacional. O Bruno cita o caso do Coronel Basílio Gomes da Silva, mas nós tivemos também muitos coronéis que não faziam parte das fileiras da Guarda Nacional. Como eu falei para vocês, antes de surgir a figura do coronel, já existia a figura do mandão. Com o surgimento desse novo tópico, dessa nova nomenclatura, né, muitas pessoas que detinham o poder financeiro, detinham o latifúndio, elas passaram a ser também chamadas de coronéis, mesmo não tendo a patente militar, né?
E o Bruno pontua a respeito da atuação do Coronel Basílio, o seu Luiz Carolino fala da atuação do Coronel Napoleão, e eu me lembro de Maquiavel. Maquiavel, ele fala em Príncipe a respeito da atuação do chefe benevolente, que muitas vezes é o chefe que tem o seu reinado, né, o seu governo mais longo, porque ele consegue impor o respeito, mas consegue fazer isso equilibrando, sem partir para o despotismo, né? E gostaria de pontuar a respeito da questão do Pacto dos Coronéis, né? Um acontecimento que se dá em 1911, tem como sede Juazeiro do Norte, à época uma cidade que estava no seu movimento de emancipação, né? Movimento de emancipação de Juazeiro em si, em 1907, de certa forma é concluído em 1910 e se consolida juridicamente em 1911. Então, nós tínhamos um desgaste já acentuado do governo do Nogueira Scioli e talvez tentando adiantar alguns passos, né, esses coronéis, junto ao padre Cícero, que ajudou a regimentar aquela organização política toda aqui na cidade, né, eles firmam um termo de cooperação, vamos colocar dessa forma, né? Porque cada dia mais se espalhavam pelo Nordeste as notícias das pelejas que aconteciam aqui no Cariri. O Cariri, ele tinha uma expressão de coronelismo um pouco diferente de outras regiões, justamente por ser uma região muito rica, com muitos atrativos naturais, e que tinha também uma concentração de renda maior. Logo, o contexto político, as disputas políticas do Cariri, elas eram um pouco diferentes, né, de outras partes. A gente tem, por exemplo, o coronel Chico Heráclito de Limoeiro, que chegou a ter influência política em mais de 30 municípios, enquanto que aqui no Cariri, o chefe político que mais chegou a ter uma influência plena, ele chegou a ter a 2, 3 municípios, né? Era um recorte geográfico muito menor, justamente porque cada palmo dessa terra valia muito, né? E se conseguia se aferir muito lucro diante das estratégias políticas e também agropecuárias que eram desenvolvidas aqui. Então, essa questão do Pacto dos Coronéis, ela nos torna aquele ponto do situacionismo político, né? O Bruno fala da questão da ausência dos representantes de Brejo Santo, o Francisco também pontuou, né? E talvez eles, cientes de que mais cedo ou mais tarde o Nogueira Scioli cairia, eles tentaram se ausentar para que num governo futuro, quando as peças do jogo político do Estado do Ceará elas fossem postas à mesa, eles estivessem do lado da situação, não tivessem a mácula de ter estado do lado da oposição ao governo que havia se levantado, né? É uma possibilidade. Nós que somos pesquisadores e historiadores sabemos que o conceito de verdade ele é muito relativo e que nós trabalhamos com fragmentos do passado, né? Então é uma hipótese que eu acredito bastante, que me embasa nas minhas pesquisas. E, de fato, principalmente no contexto da guerra que se inicia em 1913 e finaliza em 1914, tendo Juazeiro, né, se tornado durante um breve período a capital do governo provisório, né, aqui no Ceará, nós tivemos, durante esse período, ataques às cidades que estavam fora do espectro situacionista, né, das figuras que atuaram ao lado de Juazeiro durante o processo, né, de levante que aqui ocorreu. E era uma coisa mais que natural, uma vez que nos tempos de guerra, né, é uma prática comum que se coloque em detrimento a os oposicionistas, os situacionistas, né? Então faz-se mister destacar que era algo de certa forma até comum, né, esse revanchismo que acontecia, né? Se bem que é importante observar, né, o contexto do assalto à casa do Coronel Basílio, o contexto do assalto à casa
de Dona Praxedes, viúva do Coronel Domingos, né, que são contextos que nos fornecem indícios de que talvez a motivação principal desses assaltos não tenha sido uma questão política, mas sim financeira, né. Tanto que as figuras que promoveram esse assalto, né, são figuras que ficaram marcadas por outras ações também, no sentido de espoliar o bem alheio. Pois, muito bem, colocados esses pontos, né, vamos adentrar um pouco aqui sobre a história de Juazeiro. Juazeiro que, em seu princípio, até o início do século XX, era um distrito do Crato, né, e que vem, como eu falei anteriormente, a concluir sua emancipação do ponto de vista jurídico em 1911, e que tem princípio na chamada Fazenda Tabuleiro Grande, que pertencia ao padre Pedro Ribeiro, padre Pedro que falece e a deixa como herança para o seu avô, o brigadeiro Leandro Bezerra Monteiro, que foi um dos nomes, um dos grandes legalistas no contexto da chamada Revolução Pernambucana, que aqui se manifestou no Crato também, no recuado ano de 1817. Então, após o falecimento do coronel Leandro, né, existe a questão da sucessão, e esse povoado que, a princípio, ele se organizava somente em torno dos moradores da fazenda, ele começa a viver um outro contexto com a chegada do padre Cícero em 1872, que vai se tornar capelão do lugar e que trazia já uma outra visão de mundo, uma vez que era um homem nascido e criado no Crato, uma cidade que convergia com gente de todo o Nordeste, que tinha um comércio forte, e, consequentemente, quando se tem comércio forte, se tem também expressões de cultura e acesso a muitas possibilidades, que estudou na Paraíba, que estudou na capital, em Fortaleza, né? E o padre Cícero muda os rumos daqui de Juazeiro. E aí é importante notar a atuação do padre Cícero enquanto líder carismático, né? O líder que comandava mais com base na persuasão do que da força. E aí, melhores exemplos que nós temos, né, daquilo que Maquiavel havia falado e que eu citei no começo da minha fala. O padre Cícero falece em 1934, em um contexto de uma cidade que estava muito voltada para o comércio e para a indústria. O padre Cícero foi um grande incentivador disso. E o Crato e o Juazeiro são cidades aqui no Cariri que têm suas particularidades. Obviamente que cada lugar ia ter a sua forma de expressão, a sua forma de organização política, mas o Crato e Juazeiro, eles, talvez pela matriz econômica deles, eles têm algumas diferenças em relação a essas cidades que eram unicamente rurais, né, digamos assim. E aí eu retomo a questão, gostaria somente de fazer uma pequena parte, né, falar da Dona Federalina. Dona Federalina, que é um exemplo dessa questão do comando indireto que esses coronéis conseguiam exercer. Ela herda o capital político do esposo e nunca chegou a assumir oficialmente qualquer cargo dentro da municipalidade de Lavras, justamente porque existiam os embargos jurídicos para que isso acontecesse, né? Mas, no final das contas, quem organizava as cordas do teatro que acontecia, do teatro político da cidade, era ela, né? Então, agora retomando a Juazeiro, Juazeiro foi notabilizada pela atuação de muitos atores políticos, como José Marrocos, como o padre Alencar Peixoto, mas talvez um dos mais controversos tenha sido o Floro Bartolomeu, né? Floro Bartolomeu, que em muitos momentos agiu somente pela força, e que isso gerou um desgaste muito grande, né? Dona Maria Xavier, quando recorda a chegada do Dr. Floro aqui, ela contextualiza, informando que o procedimento do Dr. Floro tinha mudado conforme ele adquiria poder, né? Então ele chega, aquele sujeito calmo, que
organizava saraus em sua casa, que era um homem estudado, letrado, e que tentava trazer para Juazeiro áreas de uma cidade mais desenvolvida. E quando ele ascende ao poder, principalmente a partir do que ocorre aqui na cidade em 1913, né, o Floro Bartolomeu ele abraça de vez esse viés autoritário que muitos coronéis tiveram aqui na região. Sobre o posicionamento do Padre Cícero, né, o Padre Cícero, como o Adriano citou, é um homem de uma biografia muito complicada, que é difícil de ser trabalhada, justamente porque ele conseguiu se equilibrar bem, né, nesses extremos de líder carismático, mas também de líder político num contexto onde os arranjos políticos eles eram talvez até mais complicados que os atuais, eu diria, onde a força se fazia muitas vezes a principal moeda de troca, né, ele consegue se equilibrar bastante bem nessa situação. Mas o Padre Cícero ele não conseguiria se destacar absolutamente do contexto geral, porque, caso contrário, ele não teria conseguido manter seu poder, né? Era uma praxe comum isso daí. Tanto é que, quando ele apoia a eleição do Alfeu Ribeiro Aboim, aqui em Juazeiro, e o Alfeu ele se vira contra o Padre Cícero, o Padre Cícero consegue a deposição do Alfeu somente com o seu carisma, né? Com as suas cartas que ele tinha guardadas na manga, pela forma como ele vinha atuando já há décadas aqui na cidade. Ou seja, o sujeito passar mais de 50 anos, né, como um dos principais atores políticos de uma localidade, ainda mais uma localidade que tinha uma diversidade cultural tão grande e que era também muito visada, até mesmo na capital, né, é um marco, é uma coisa que merece ser notada. Né? E aí eu volto a insistir naquele ponto que eu coloquei, né, que muitas vezes o reinado do sujeito que consegue se equilibrar melhor nesse jogo político, ele dura muito. O do Padre Cícero durou mais de 50 anos, o do Floro não. Né? E eu acredito que o Floro, se ele não tivesse falecido, o Floro, né, morreu de uma doença que à época era incurável, mas que talvez o Floro não tivesse sido acometido pela sífilis e falecido, eu penso que a influência política dele em Juazeiro também não teria se estendido por tanto tempo, não. Né, ele era um grande articulador, um sujeito que tinha uma visão de desenvolvimento para Juazeiro bastante cosmopolita, principalmente porque ele batia muito em cima dessa questão de desmanchar aquela imagem que tinha sido criada de Juazeiro como um antro de fanáticos e de pessoas degeneradas. Né? Então, o Floro foi responsável por investir no primeiro carnaval da cidade, foi responsável por trazer automóveis, foi responsável por trazer comitivas do governo federal, né, e do governo estadual. Então, ele tinha esse viés. Ele foi, inclusive, um dos subventores da sociedade, da rede de viação cearense. Eu vim descobrir isso mais recentemente, quando eu tive a oportunidade de analisar o inventário dele, que ele era um dos sócios da rede de viação cearense, que teve uma participação muito forte no desvio do trajeto do projeto original da Estrada de Ferro de Baturité para que ela passasse por Juazeiro, né? Mas que era realmente um sujeito que flertou muito com o autoritarismo, né? Que carrega nas costas as execuções sumárias e que, apesar de ter sido enterrado com honras militares por conta da questão dos batalhões patrióticos, né? Mas ele não conseguiu se distanciar do julgamento que hoje nós, historiadores, podemos fazer das suas ações. Né? Juazeiro foi uma cidade cheia de peculiaridades, sempre foi, e na sua esfera política também não poderia ser diferente. Né? E um último ponto que eu gostaria de elencar, para poder finalizar a minha fala, é justamente em relação à Guerra de 14, como é conhecida, né? A chamada Sedição de Juazeiro. É importante notabilizar
o contexto da política salvacionista do governo Hermes da Fonseca, que reverberou no país inteiro. Então, Juazeiro não foi a única cidade que vivenciou um levante, um descontentamento com as decisões que tinham sido tomadas de cima para baixo, né? Como eu falei para vocês, essa questão do situacionismo, ela vinha para dar governabilidade. Então, o Hermes da Fonseca, ele não quis mudar a máquina política do Estado brasileiro, ele queria substituir uma oligarquia por outra, né? E terminou sendo muito infeliz nessa escolha dele. Foi um governo marcado por falhas e insucessos, e o que aconteceu aqui em Juazeiro foi um reflexo disso, e um reflexo do que significou o chamado Pacto dos Coronéis, porque Juazeiro sozinha, por mais que os cabras que aqui atuavam tivessem conhecimento da topografia, tivessem conhecimento do que deveria ser feito no teatro de guerra da localidade, mas nós não tínhamos haveres, nós não tínhamos munição, nós não tínhamos condições materiais para enfrentar a tropa do governo do estado, que recebia reforços a todo momento das cidades que eram rabelistas, né? Nós contamos, sim, com a participação de coronéis muito fortes, como é o caso do Antônio Luiz do Crato, um homem que tinha um poder financeiro estupendo para aquele período, né, que teve um governo muito longo e muito estável também. Tivemos o apoio de Lavras, tivemos o apoio de Missão Velha e de muitas outras cidades que contribuíram com armamento e com haveres para a nossa cidade. Obviamente que houveram aí as táticas de guerra, né, como a adoção de trincheiras, né, o chamado Círculo da Mãe de Deus, que contribuíram bastante. Mas o Pacto dos Coronéis foi muito efetivo nesse sentido, né, porque ele, de certa forma, ele conseguiu apresentar um hiato nesse contexto das brigas entre os coronéis, apaziguar a situação, e no momento oportuno, ele serviu bastante bem para os que aderiram a ele. Está desligado, Adriano, teu microfone. Muito bom. É porque, para não dar interferência, eu sempre tenho desligado aqui os microfones. Mas muito bom. Excelente aula aí, sua explanação maravilhosa. Então, antes de passar a bola aí da vez para o próximo, que eu vou fazer essa ponte agora, quando você cita o Floro, eu não posso deixar de fazer a ligação com o Lampião e com o Cangaço. Mas, diante de mal, quero aproveitar um momento aqui para agradecer a alguns companheiros. Vou colocar aqui uma tarja, onde está apresentando aí, aqueles que não sabem, eu sou livreiro também, juntamente com o professor Pereira, em Cajazeiras, na Paraíba. Fica a dica de alguns livros com essa temática regionalista. Está aqui um livro da Luitgard, vai trabalhar aí A Terra da Mãe de Deus. Tem aqui um brilhante livro do Lira Neto, vai falar sobre o Padre Cícero. Então é importante conhecer a história do Cariri através desses grandes pesquisadores, estudiosos. Está aqui um livro, esse último livro que eu reeditei, O Flagelo de Lampião. Mais um autor, o Abelardo Montenegro, um autor cearense, grande autor, que onde ele tem esse trabalho de fanáticos e cangaceiros, vai trabalhar isso. O Otacílio Anselmo, que é da nossa terra aí, Jati, onde eu vou, em seguida, colocar o nosso amigo Luiz Bento para fazer essa ponte com o Cangaço, agora o Coronelismo e sua ligação com o Cangaço. Está aí um excelente livro, vai falar da Revolução de 30, grande Otacílio Anselmo, mas ele tem um livro que eu esqueci de pegar, que fala também sobre o Padre Cícero, e o Império do Bacamarco, de Joarivar Macedo, né? Que é um clássico. Então, são livros que fica a dica aí, que eles falam aqui da nossa região, do Cariri, e vocês irão encontrar muitos desses coronéis, desses personagens que fizeram parte da história. Então, fica a dica aí, qualquer coisa está aí no nosso contato, professor Adriano Carvalho, que sou eu, e o amigo professor Pereira, ao qual eu mando um grande abraço nesse momento. E, dando seguida, agora eu vou colocar o amigo Luiz Bento, onde irá falar dessa relação do coronelismo com o cangaço. E, ultimamente, eu tenho dito nas minhas lives, estou aí terminando de digitar o livro Sertanejos e Cangaceiros,
do Abelardo Parreira, que com fé em Deus esse livro vai sair, vai ser reeditado. O amigo José Francisco aí sabe desse trecho que eu comentei anteriormente, antes da live, com o amigo Luiz Bento, onde o Abelardo diz: Jati é um celeiro de cangaceiro. Lá está enterrado cangaceiro aos números enormes. E o Abelardo Parreira, que é um pseudônimo, ele diz isso no seu livro, que Jati está enterrado, possivelmente, mais de 40 cangaceiros ali podem existir. Talvez cangaceiro que a pessoa nem imagine que existiu. Então, como diz o amigo Luiz também, antes de se chegar a Juazeiro, sendo por Cabobó ou por a outra estrada que vinha lá de Vila Bela, tinha que passar em Jati. Então, tudo tinha que passar por Macapá, antigamente. Então, ali era onde os cangaceiros se alojavam, ficavam, e de lá partiam para a Serra do Mato, aí para o Coronel Santana, para o Juazeiro, para o Padre Cício. Então, Lampião, para andar nessa região, obrigatoriamente ele tinha que passar no Macapá. Então, Jati, no Ceará, é um lugar historicamente muito importante para a história do cangaceirismo, do coronelismo, do Ceará como um todo. Eu espero que vocês que nos assistem procurem mais conhecer a história de Jati, antiga Macapá, de Jardim, onde estou, uma cidade aí bicentenária, com muita história também e riqueza cultural para ser transmitida para todo o povo do Cariri, não só do Cariri, mas desse Brasil imenso. Então, agora eu passo a bola da vez para o amigo Luiz Bento, historiador da antiga Macapá, hoje atual Jati, aonde ele irá fazer essa ponte do coronelismo com o cangaceirismo vigente naquela época. É com você, amigo Luiz Bento. Carvalho, acontece o seguinte, Jati, por se localizar na fronteira do estado Ceará e Pernambuco, tornou-se um grande fluxo de cangaceiros, romeiros, beatos, almocreve. Por nossas terras, todo esse pessoal tinha que passar. Existia, na antiguidade, a estrada Cabrobó-Cariri e a outra Vila Bela, atual Serra Talhada, Juazeiro-Cariri. Mas existia ainda outra estrada, essa estrada CE, que liga hoje Serra Talhada a Jati. Antigamente era conhecida, até o ano de 1958, por Estrada do Romeiro. Ela cruzava, passava por Maniçobal, São José do Belmonte, hoje São José do Belmonte, vinha pela Malhada Grande, passava na porta do Coronel José Simplício Pereira, o Pereirão, que era casado com a filha do Major José Inácio do Barro, passava na Baixa Grande, propriedade do Coronel Napoleão Franco, e passava no centro antigo, Rua Sabino Pereira, hoje calçadão de Jati. Eu era criança e por várias vezes acordei ao amanhecer, quando abri a porta lá de casa, estava cheia de romeiro. Esses romeiros se deslocavam lá da Zona da Mata, de Alagoas, com destino a Juazeiro, mas tinha que passar por Jati, pelo centro de Jati. Então aqui se tornou-se era um fluxo muito grande. Convergia todas essas pessoas da cidade vizinha que vinham vender, os almocreve, que tinha sua comercialização, que vinham vender seus produtos em terra do Cariri, eles pernoitavam
no arruado, no antigo arruado Macapá, por volta do ano de 1810. Essa convergência a cada dia aumentava. O fluxo aumentava. Eram muitos vendedores. E o que acontece? Já no ano de 1838, não era mais arruado. Era Vila do Macapá. Já tinha um crescimento devido ao comércio. Aqui eles chegavam, eles pernoitavam, banhavam seus animais e davam sequências. No outro dia, antes do raio do sol, do raio solar, para as cidades do Cariri para vender seus produtos ou trocar por alimentos, porque dinheiro na época também era difícil. Então, o nosso jati era um sobe e desce, era corredor de cangaceiros, volantes. Como você citou há pouco instante, professor, o cemitério municipal de Jati tem dezenas de pessoas enterradas aqui nesse cemitério mesmo. Eu vi essa publicação desse escritor. Tem deles que eu cheguei a conhecer. Alina Paulina de Sá, primeira esposa de Sebastião Pereira da Silva, Sebastião Pereira, é sepultada no cemitério de Jati. Antônio Maroto, Antônio Araújo Pereira, Antônio Maroto, esse que tem a questão com... que tinha a questão com Antônio Keller, lá do Santo André, ele é sepultado em Jati. Antônio Marrocos de Carvalho é sepultado no Jati. O cangaceiro Oliveira, não é o menino de ouro, é o cangaceiro Oliveira, o alagoano, que participou, que esteve no fogo da Pissarra, lá em Antônio Teixeira Leite, Antônio da Pissarra, em 27 de março do ano de 1928, é sepultado em Jati. Olha, essa é o Jati, o Francisco José, e Bruno Iacubo já tiveram a oportunidade de fazer filmagem, texto comigo aqui em Jati, sabe como é a história de Jati. Em 2 de março do ano de 1926, quando Lampião, convidado pelo padre Cícero Romão Batista, para vir a Juazeiro fazer parte do Exército Patriótico do Padre, a primeira cidade a ele adentrar foi Jati, em 2 de março do ano de 1926. Até um caso curioso chamou a atenção dos habitantes de Jati. Quando chega Lampião com 49 cangaceiros ao distrito Macapá, tinha no distrito Macapá uma volante comandada pelo sargento Veríssimo Alves Gondim, que na época era sargento. E ele adentra a Jati acompanhado de um delegado civil, o delegado Manuel Pereira da Silva, né, Pereira? Adentra o município acompanhado de um delegado civil, uma pessoa que mantinha a ordem pública do município. Isso era um laço de amizade que Manuel Pereira da Silva, né, Pereira, é primo legítimo de senhor Pereira, de Sebastião Pereira. Quando adentra a Jati, o povo quase não abre as portas de suas casas. Demoraram a abrir suas portas com a tal situação. Volante e cangaceiro junto. Olha, temos também a casa de Manuel Cunha Moura, Neco Cunha, que no ano de 1926, nesse mesmo dito, 2 de março de 26, ele
entrega a Lampião uma carta de senhor Pereira, convidando ele para abandonar a vida do cangaço e procurar vida em terra, outra vida diferente em terra distante. Lampião recebe a carta, lê a carta e diz: na volta de Juazeiro, eu lhe entrego a resposta. Mas Lampião era um estrategista, ele não voltou mais para o Jatobá. Dificilmente Lampião passava por um caminho duas vezes. Sempre ele voltava o caminho, ele cortava o caminho para não voltar novamente por aquele caminho. Foi o que aconteceu. Mas isso não foi o suficiente. Isso era no ano de 26. 27 e 28, Lampião esteve em Jatim novamente. E não entregou a resposta dessa carta para o seu ex-chefe, senhor Pereira. Não entregou a Necocu. Eu friso que Jatim tem história do cangaço, porque tem várias histórias. Não se cansamos de tanto contar a história do cangaço acontecido com nossas terras. Olha, na fazenda Malhada Grande, que divide, que é uma divisória de estado e município, a fazenda de José Simplício Pereira, foi lá também aonde Lampião recebeu uma carta em mãos do tenente Francisco das Chagas Azevedo, convidando ele para vir a Juazeiro, fazer parte do Exército Patriótico do Padre, lá na fazenda Malhada Grande de José Simplício Pereira. Ele recebeu essa carta. Mas Lampião, como era desconfiado de tudo e de todos, ele recebeu a carta e voltou lá para Né da Carnaúba, lá na Carnaúba, lá no Pajeú. Estava tão perto de Juazeiro, mas voltou para o coronel Manuel Pereira Lins, Né da Carnaúba, ler a autenticidade da carta, para ver se era a letra do padre Cícero. O coronel leu e disse: pode ir a Juazeiro. Essa letra é a do padre Cícero. Outro mensageiro que morou em Jati, outro mensageiro importante que morou na rua Sabino Pereira em Jati, foi um irmão de senhor Pereira, Joaquim Aureliano Pereira da Silva, Quinca Pereira. Ele foi um portador de uma carta também, entregue aqui em Macapá a Lampião. Entregue a Lampião, não, desculpe, entregue a seu irmão, senhor Pereira e Luiz Padre. A carta do padre tinha o seguinte teor: pedi a ele que senhor Pereira e Luiz Padre abandonassem as armas e procurassem viver uma vida diferente em terra distante. Foi o que aconteceu. Eles abandonaram as armas e foram embora, né? Como todos vocês sabem. Então, Jati tem muita história. É uma atrás da outra aqui. Os meninos têm que sempre vir a Jati. Eles veem. Uma casa tem um parente de um, tem um parente de outro. Aqui teve um soldado, Clóvis de Oliveira Neto, que participou também lá na Fazenda Pissarra, no fogo da Pissarra em 27 de março do ano de 1928. E ele foi uma figura, ele é um dos filhos ilustres de Jatim. Porque, não só por ser um volante, é porque o cara que tem um currículo é um grande legado histórico. Ele é um compadre, ele é compadre de Luiz Carlos Prestes, o Cavaleiro da Esperança. Ele tem uma filha com o nome Olga Benário, em homenagem à sua comadre Olga Benário Prestes. Esse cara escreveu um livro, mas não publicou, porque esse livro dele ficou nos porões da ditadura e ele não teve
como publicar esse livro, porque ele foi preso. Depois que ele terminou, A Era do Cangaço, que ele acompanhou Luiz Carlos Prestes, ele foi preso junto a Luiz Carlos Prestes, e o livro não foi publicado, mas ele escreveu Das Caatingas, do Sertão Nordestino, na Assembleia Legislativa Constituinte de São Paulo. Por que Constituinte de São Paulo? Porque ele foi eleito deputado federal pelo PCdoB em São Paulo. Foi aliado à Coluna Prestes, foi volante, pertencente ao enquadrado a volante do capitão Arlindo Rocha e foi deputado federal pelo PCdoB. Aqui, nessa mesma estrada, eu quero voltar a dizer a vocês que na estrada que chamava Estrada do Romeiro, essa que eu citei por dentro aqui, que passava na Malhada Grande e na Baixa Grande, no ano de 1898, o padre Cícero Romão Batista, José Francisco, fez um vídeo comigo nessa estrada. O padre foi convocado pelo Papa do Vaticano a comparecer ao Vaticano para prestar o esclarecimento de um suposto milagre da Beata Maria Araújo. E ele passou por Jati em 10 de março do ano de 1891. E eu quero aqui agradecer a vocês por terem me ouvido atentamente, que eu estou vendo todo mundo aí bem atentamente me ouvindo, e pedir a vocês que dêem uma oportunidade e sempre venham a Jati, me procurem, vamos pesquisar, vamos andar comigo. Olha, eu tenho um achado muito importante, a cova do cangaceiro, Sabino Gomes, o filho bastardo do coronel Marçal Diniz, alvejado na Fazenda Pissar. Assim consta na página 51 do livro de Napoleão, de doutor Napoleão, na página 51 do livro ele diz que Manuel Pereira Lins, o coronel Manuel Pereira Lins, né, da Carnaúba, teve informações privilegiadas de Lampião, quando disse a ele que Lampião, que o cangaceiro Sabino arrastado da Pissarra, ferido, foi sepultado nos fundos da terra de Macapá, limitando-se com a Grota da Capivara, no sítio Baião, do mesmo município. Quando eu era menino, eu já ouvi essa conversa. E depois de grande, depois de adulto, depois que conheci a história, eu procurei desvendar essa história. E eu fui ao local e encontrei o local da cova, à margem do rio Riacho dos Porcos. José Francisco esteve lá comigo e fez vídeo. Uma neta de Sabino, que mora em Souza, ficou de vir para ir lá para a gente colher algum material e fazer um DNA, mas nunca veio. Eu chamo de suposta cova porque não posso violar a cova. Não tenho direito. Se tem família, a família que venha fazer a escavação, irá algum objeto para fazer um DNA. Então, meu amigo, Jati é uma história atrás da outra. Porque, olha, aqui tem a casa de Dona Generosa Leôncio, onde Lampião almoçou numa mesa sentado junto a Luiz Pedro, Sabino, e um curioso filho de Jati, Sebastião Fialho de Brito, conhecido por Bastim, na época, tinha seus 14, 15 anos de idade. E lá na mesa já se falava numa possível patente de capitão de Lampião lá no Juazeiro. Já se falava na estrela de capitão.
ele me contava essa história. Ele morreu há uns 20 anos atrás. Ele é falecido, mas ele já me contava essa história. Sobe e desce. Aonde você passar em Jati, tem uma história do cangaço. Aonde você passar. Eu tenho um tio, irmão de meu pai, é Pedro Carolino, que no ano de 1937, Zé Francisco andou comigo lá na casa onde ele e outro tio meu, Noia Gomes, foram refém do grupo de Moreno. Moreno ficou com meu tio lá como refém e mandou o outro vir a Jati fazer compra de alimentos e munição. Na época do cangaço, quem fizesse uma compra grande era suspeito. E meu tio estava fazendo uma compra no arruado de Macapá, quando foi abordado por uma volante que se encontrava, do tenente, esqueci agora o nome do tenente, e ele, Alfredo Dias, ele botou os cachorros nele e fez ele dizer para quem era a compra. E a compra era para os cangaceiros. Levaram meu tio preso já daqui da rua. E eles, lá foi um fogo, houve um tiroteio, não saiu ninguém ferido. Mas meus dois tios tiveram a obrigação de procurar o quartel-general que funcionava na rua, na cidade de Juazeiro do Norte, e sentar em praça. Desse dia em diante, dar seguimento a contendas à procura de os cangaceiros. Então, Jati, volto mais uma vez a dizer, venham a Jati, procure ver a história que tem Jati, me procure, eu quero levar vocês. Tem um cangaceiro que agora, eu vou mais José Francisco, agora no meio de dezembro, fazer vídeo lá também, que foi morto a 4 quilômetros, a 1,5 quilômetro de Jati, é o cangaceiro Barra de Aço. Foi morto pela volante do tenente José Gonçalves Bezerra, no ano de 1927, janeiro de 27, no final. E no outro dia, nesse mesmo dia, ele já partia atrás de Marrocos na procura das guardas. Então, meus amigos, tomei espaço demais. Vamos vocês agora. Muito obrigado pela atenção. Nós que lhe agradecemos por essa excelente aula aí, né, Francisco? Batendo palma aí para tanto conhecimento aí. E aqueles que desejarem, de alguma forma, terem mais alguma coisa sobre o que você sabe, eu sei que você já escreveu um livro, no momento eu não tenho disponível, mas qualquer coisa, se eu ainda tiver, eu entro em contato com você. E aquele internauta, aquele telespectador que está nos ouvindo e lhe ouvindo, desejar adquirir alguma obra sua, se ainda tiver, a gente vê como fazer. E agradeço pelo convite também. Estamos esperando aí o amigo José Francisco chegar aí de São Paulo, vai percorrer alguns lugares aqui no Nordeste, estamos à espera aí, ansiosos pela chegada dele. E você, amigo Luiz, já nos trouxe aí novidades, coisas que ainda em Jati, se buscar, é capaz de descobrir mais cangaceiros. Porque pelo relato do Abelardo Parreira, o pseudônimo desse livro, né, que o autor é outro nome, eu me espanto quando ele coloca a quantidade de cangaceiros que ali morreram, porque ele diz ali é um cemitério de cangaceiros. Então, Francisco é ciente disso. Pode ser que existam muito mais outros ainda que foram enterrados em Jati. Como? Possivelmente fugia da volante de Pernambuco, não ia enterrar em Pernambuco, chegava no Ceará ali, talvez, nós sabemos que o cangaço Lampião, não só do Lampião, como do senhor Pereira, a casa deles, vamos dizer assim, a segunda, ou se não a primeira casa, era o Ceará. E aí, tanto que, lembrando um pouco do amigo Bismarck, eu quero mandar até um abraço para o Bismarck Martins de Oliveira, ele diz que a gente deve estudar esse cangaço, que eu chamo de cangaço raiz, esse cangaço antes de Lampião, porque aqui no Cariri, aqui no Ceará, ele fala isso na outra live, onde está o início
o pontapé dessa grande história, que foi o cangaceirismo lampiônico, que faz uma ligação muito forte com o coronelismo aqui do Cariri. Você citou Inácio do Barro, o major Inácio do Barro, já estava esquecido, mas tem o coronel Arruda, coronel Santana, e tanto o coronel Floro Bartolomeu e tantos outros coronéis que tinham essa ligação com o cangaceirismo de uma forma ou de outra, como o próprio padre Cícero teve e acolheu as irmãs de Lampião, recebeu Lampião no Juazeiro, e isso é fato, é história, né? Aí isso abre muitas vezes essa contradição, como para a própria Igreja Católica, receber um cangaceiro não merece ser santo, receber coronéis que muitas vezes não condiziam com a prática correta. Mas, a meu ver, como colocou muito bem o Roberto Júnior, o padre Cícero era um apaziguador, um político. E ele era daquela época, ele não podia fugir. Até mesmo para ele ter essa capacidade de manter esta paz e ser esse mediador entre eles todos, né? Ter esse respaldo, esse poder, digamos que político também, mas religioso, ele tinha que estar de frente a todas essas situações que muitas vezes fugiam ao controle dele, porque muitas vezes quem a praticava era o próprio Floro Bartolomeu, né? E aí o enveredar dessa história é que é fantástico, né? A gente está aqui conversando e aprendendo com vocês, que para mim está sendo uma aula. O Roberto Júnior aí, de forma muito esplêndida, deu a sua explanação. Você agora, amigo Luiz Bento, fica admirável com sua narrativa, com seu jeito simples, e se sinta em casa. O dia que quiser vir a Jardim, me desculpe, nós estamos aqui vizinho, né? Bem pertinho. Eu faço o mesmo convite. Quiser conhecer, que eu sei que você já conhece tudo, mas quiser nos visitar, ver aqui meu acervo de livros, a minha humilde casa está de portas abertas. Então, antes de passar ao amigo José Francisco, que agora vai fazer essa ponte do coronelismo com o cangaceirismo, quero agradecer a presença do Bruno Iacube. Ela acabou de ligar para mim e teve que sair. O Bruno, atualmente, ele é secretário de Cultura lá do Brejo Santo e recebeu uma ligação urgente, onde ele vai ter que resolver algumas coisas e pediu muitas desculpas por ter que sair sem se despedir da gente, mas isso acontece, não é fácil reunir 4, 5 amigos numa live, num momento desse, onde a gente está compartilhando conhecimento. Cada um de vocês tem suas atribuições, estamos um sábado, aliás, sexta-feira, né? Sábado, né? Eu estou até me perdendo o tempo. Estamos hoje sábado, fim de semana, vocês poderiam estar descansando, mas estamos aqui dialogando e conversando sobre a história do Cariri. E isso é muito engrandecedor. Não é todo dia que a gente vai ter essa oportunidade de estarmos juntos debatendo isso. Então, isso é um momento único, ao qual agradeço a Deus por tudo, primeiramente, em primeiro lugar, o poder superior. De antemão, peço desculpa por nossas falhas, algum membro teve que ter saído, alguma forma errada que eu tenha falado, ou alguém que tenha se sentido ofendido em algumas de nossas falas aqui no nosso canal. A gente sempre se desculpa, em todos os programas a gente sempre pede humildemente desculpa, porque a intenção da gente é sempre levar uma mensagem educativa. Não é uma mensagem de criar polêmica, nem de conflitar ninguém. Acima de tudo, o meu canal Conversas e Convidados, onde a gente recebe amigos e convidados para debater determinadas temáticas, que pode ser qualquer uma, pode ser uma autobiografia, pode falar de política, de religião, do cangaço, de qualquer coisa. O canal está aberto a todos. Então, humildemente é que a gente está aqui tentando levar uma boa mensagem para vocês que tenham a paciência de nos ouvir, de nos assistir. Então, dando seguimento agora, o amigo José Francisco vai fazer a sua ponte agora com o que nós estamos debatendo aqui e agradecer mais uma vez o Luiz Bento aí por tanta novidade que ele nos trouxe. Por fim da fala do José Francisco, a gente faz um encerramento com as considerações finais e é isso aí.
Agora passa a bola para o amigo José Francisco. Isso. É, fala de cangaço e coronel na minha região em Porteiras, que agora eu estou encarregado em falar. Eu tenho que começar por data. O primeiro confronto que se deu assim, de guerrilha, estilo guerrilha mesmo, aconteceu em 1832, na Cachoeira da Areosa, onde morreu o bravo bandoleiro, liderado por uma Bandeira Pereira. Está no livro que você, inclusive, vai reeditar, né, Adriano? No livro Sertanejos e Cangaceiros, né? E lá em 1832, esse homem, esse líder, ele morre em confronto com os índios caribis. Já era usado ali o termo cangaceiro. Mas vejamos que esse termo, ele não é usado só como um amigo Guerrenberg dele, ele colocou que encontrou documentos. A partir de 1843, já tinha usado esse termo, cangaço. Só que em 1832, como se vê no livro, né, do Abelardo Ferreira, Barreira, você vê que já tem ali a palavra sendo usada e contra os índios. Então, aí é um cangaço, é o primeiro nível do cangaço, é esse aí, né? Mais para frente, a gente vai ver os coronéis. É, já, as cidades já situadas, né, nesse tempo, Porteiras, sempre pertenceu a Jardim. O nosso Cariri, essa parte ali do sul mesmo, que divide com Pernambuco, a Brejo Santo, Japi, né, Porteiras, era pertencente a Jardim, né? Então, houve muitos coronéis nessa região, muitos mandões houve nessa região. E a cidade de Porteiras, como eu falei, o sequestro de Antônio Cardoso, que era o irmão do coronel Raimundo Cardoso, que é o que eu estou falando aqui, ele foi sequestrado em 1877. Você vê, já de 1832 para 77, o tanto de tempo que passa, e a gente vê esses atentados, né, cangaceiros, nessa cidade, nessa região. A cidade de Porteira chamava Conceição do Cariri. Era uma região, assim, e nela tinha umas vilinhas pequenininhas, que era chamada Porteira. Para ir até lá, tinha que passar por uma Porteira, e para sair, passava por outra, porque era uma zona canaveeira que separava da zona pastoril. Com o tempo, os Cardosos, esse tronco, o clã dos Cardosos, se chegou nessa região e muito bem instalado, começaram a mandar. Por exemplo, para você entrar em Porteiras, você tinha que mandar um recado dizendo que ia entrar em Porteiras, não era só chegar e entrar, não, porque se você não tomasse cuidado, você poderia ser morto. Então, tinha que avisar o coronel, o Raimundo Cardoso dos Santos, tinha que avisar. Ele botou moral na cidade, sabe por quê? Porque em 1875, 76, antes dele chegar na região, era infestada a cidade de cangaceiros. O bando de João Calango, ainda João Calango era subordinado a Inocêncio Vermelho, travou pelo menos dois combates importantes, em Porteiras. Morrendo gente em Porteiras. Com bandos de cangaceiros rivais e também contra a tropa pernambucana de José Mateus. Estava encarregado de perseguir João Calango, né? Existia essa briga dos cangaços contra cangaço e a volante no meio, né? Então, Porteiras já se destaca nessa já segunda parte do cangaço aí. O cangaço mais profissional, ele sempre teve na região por conta de José Cardoso, de Chico Chicote, que morava nas Guaribas, que já é mais na Chapada, no sovaco da Chapada. Então, Raimundo Cardoso, ele chegou lá e botou moral. Tinha mais de 100 mulheres que vendiam o corpo lá em Porteira. Porteira era um imenso covil, né? Não tinha moral, era briga, era arruaça. Ele chegou e mudou. Quando ele chegou, ele mandou meter a peia, mandou capar a gente. Uns cangaceiros de Chico Chicote só via bebo lá na feira do Lucena do Brejo, de Brejo. E ele um dia pegou e disse: ó, é o seguinte, senta a bala. E um dia lá, o cabra lá enchendo o saco lá da população, na feira,
chegou um cangaceiro de Raimundo Cardoso e sentou a mamona no cabo de chicote, e daí pronto, começou uma briga. E a partir dessa primeira briga, sendo que a cidade de Porteiras e Brejo Santo, elas estão interligadas, porque os Cardosos também estão entroncados com os clãs de Brejo Santo, a família de Brejo Santo, e ao mesmo tempo Jardim, e ao mesmo tempo Barbalha. Então, tudo entrelaçado familiar, há um imenso tronco de famílias, de clãs unidos, né? Mas, a partir dessas pequenas atitudes, e eu vou dizer mais, a partir da morte de Rufina, que foi um amante do coronel Raimundo Cardoso, foi assim, ó, foi gasolina no fogo. O coronel Raimundo Cardoso era um homem impiedoso. Ele não era bom, não. Ele era correto. Ele era homem direito. Agora, tá, tinha que ser direito também. Né? E um dia ele contratou uma mulher muito bonita para trabalhar numa fazenda dele, a chamada Rufina, mulher branca. A literatura diz que ela era alva, cabelo comprido, né, e estudada. E essa mulher foi engravidou dele. E a mulher do coronel, Raimundo Cardoso, pegou e falou, ó, fala o seguinte, mata aquela mulher que se você matar, eu te dou o dinheiro, você some. Então, o Raimundo Cardoso ficou sabendo disso e disse, não, venha cá, pega essa mulher, leva para outra fazenda ali, para perto de Jati, aquela outra fazenda. Então, no meio do caminho, a mulher do Raimundo Cardoso ficou sabendo que ela ia sair da fazenda, então ela chamou o mesmo cara e disse, eu dobro o dinheiro que você vai ganhar, eu dobro, até triplico, mas você tem que matar ela no meio do caminho. E assim foi feito, Rufina foi morta a faca, foi esfaqueada, foi violentada e foi esquartejada. Foi encontrada por um caçador, escrevi o nome dele em algum lugar por aqui. Esse caçador, ele merece o respeito, porque ele foi quem fez a Cruz da Rufina, que hoje é venerada, ela é tida como santa na região, milagres acontecem, viu? Lá não tem algum lugar aqui o nome do cara? É João Sabino. João Sabino enterrou ela e pronto, espalhou aquela conversa de que o homem era ruim, peraí. A culpa foi dele, ele engravidou a mulher, porque quando ela morreu, ela estava grávida, ela foi esquartejada grávida. Então, com o tempo, começou a ir pessoas para o lugar acender vela para ela e fazer prece. Então, ali, Raimundo Cardoso ficou sujo. Então, ó, eu digo o seguinte, no Pacto dos Coronéis, ele não foi em Juazeiro por conta disso. Porque ele estava sendo o coronel mais mal visto da região por conta disso, que foi uma coisa de... foi uma polêmica no tempo. A mulher foi morta, uma mulher da vida, grávida dele, amando da mulher dele. Então, quem matou, foi-se embora para Pernambuco. Foi uma polêmica, e ele não queria ir lá. Então, o padre Cícero Romão Batista representou ele no Pacto dos Coronéis. Porque Rufina morreu no final do século XIX para o século XX, para o começo do século XX. Portanto, antes de 1911, foi esse período que ela morreu. E ele ficou muito... isso daí começou a acarretar a queda dele. É tanto que ele quis botar a moral mesmo, não queria deixar a moral sair das mãos dele. E ele, onde ia com os cangaceiros dele. Continuou mandando as coisas, mandando no lugar, os arruaceiros prendia. Até um certo dia em que ele foi saqueado. Em abril, foi em 13 de julho de 1915. José Inácio do Barro, outro coronel, né, manda até um abraço para a Souza Neto, que eu fiz um vasto material com a Souza Neto lá no Barro. E José Inácio do Barro, junto com Lucena do Brejo, Chico Chicote, juntaram aproximadamente 250 homens e invadiram Porteiras. Queimaram a fazenda dele, as propriedades, fizeram a deposição dele. Foram aproximadamente 6 horas de fogo. O coronel, naquela época, ele fez a polícia na cidade de Porteiras, porque ele foi responsável, ele foi o Floro Bartolomeu em Porteiras, coronel Raimundo Cardoso. Então, tinha 40 policiais, junto com cangaceiros, 60 combatentes ao lado de Raimundo Cardoso, onde que a briga começou embaixo da cidade, subiu até o cemitério. E lá no cemitério, ele viu que não conseguia ganhar.
E daí, os jagunços invadiram a cidade, igual os jagunços de sedição de Juazeiro de 14, invadiu a capital de Fortaleza, invadiram a cidade de Porteiras, lá, quebraram tudo, queimaram, tinha um correio lá, queimaram uns arquivos, tinha uns cartórios que guardavam um documento, queimaram tudo. Até na igreja, queimaram lá o missal da igreja. Né? Então você vê que os cabas estavam com sangue nos olhos por conta do Raimundo Cardoso. Eles queriam pegar Raimundo Cardoso, sabe por quê? Porque os Chicote eram os cabas guerreiros. O Chicote era um homem muito valente. O Chicote cantou bem tapeito o tenente Peregrino Montenegro. Botou um cano de mamão dele assim, ó, assim, apontando para ele, se você não é homem, pois vamos se acabar agora. E Peregrino se arredou, viu? Era um homem valente. Era um homem muito valente. Então, ele sabia que Raimundo Cardoso era valente. Então, não estou dizendo que Chico Chicote liderou aquilo. Mas eu garanto que entre aqueles 200 homens ali, ele tinha um papel de destaque, porque ele era uma fera. Chico Chicote era uma fera. Então, eles depuseram, em 1915, esse coronel. Mas o coronel... O presidente do Estado naquele tempo, que era o Benjamin Barroso, Benjamin Alencar Barroso, fez uma coisa interessante que Nogueira Cioli não faria. Nogueira Cioli jamais pegava um coronel derrubado e botava no lugar de volta. Por exemplo, o Roberto Júnior falou aqui da deposição aqui do coronel pequeno, quer dizer, Belém Figueiredo, né? José Belém Figueiredo, pelo coronel Antônio Luiz Alves Pequeno. E Nogueira Cioli ficava assim, ó. Aí quando um ganhou, ele foi e falou: pronto, é você mesmo que caiu. O que fosse mais forte, ele apoiava. Sendo que os coronéis achavam que depois da sedição de 14 ia ficar assim, mas Benjamin Barroso não. Ele mandou o coronel Raimundo Cardoso voltar ao cargo e o mais, ele telegrafou para o presidente da República e explicou que o Juazeiro estava armada para fazer deposições, inclusive na cidade de Jardim. Olha só. Né? Já pensou uma invasão em Jardim? Já pensou, Adriano? Uma invasão aí em Jardim? Igual a de Porteiras, meu amigo. Então, juntou um contingente de 500 homens e mandou para o Cariri, de Fortaleza. Chegando no Cariri, desses 500 homens foram divididos. Aproximadamente 300 saíram no meio do mato aí, arrastando aí o que, fazendo pente fino, que era de cangaceiro, prendendo, matando, espolando, matando tudo. E aproximadamente 200 ficaram na cidade de Brejo Santo. O jornal, acho que é a esquerda de Fortaleza, dizem que o governador, é uma crítica, né? Ele diz que o governador tentou mostrar um poder que não tinha. Já pensou? Escândalo, né? Nós temos que ver que nós estamos falando em 1915. Em 1914 foi a deposição de Franco Rabelo. Né? Então é um momento delicado da política na região do Cariri. Então esses 500 homens fazem um pente fino. E eu até separei aqui, ó, quantos homens eles mataram aqui no livro O Pé do Bacamarte. Esse livro eu comprei até a você, né, Adriano? Esse livro, né? Olha só o que é que diz aqui, ó. Ô, Adriano, olha só, Adriano, meu compadre Luiz Bento e meu amigo, meu compadre Roberto Júnior. Olha só o que, é que ele diz aqui na página 182, ó. Eu até marquei aqui, ó. Ó, em 3 meses percorreram todo o sul cearense. Mais de 200 criminosos foram presos e inúmeros grupos de bandoleiros dispersados. Já pensou? Eles prenderam mais de 200 homens no sul do Ceará. Então, essa região nossa era rebanhada. Parece que todo mundo, quando Zé de Saturnino diz assim, ó, oxe, naquele tempo todo mundo era cangaceiro. Parece que tem a ver, porque é incrível, né? Já pensou a polícia prender 200 cangaceiros? 300 homens sobre Porteiras. Estou vendo aqui. Isso. Então, o coronel reposto ao cargo, ele ficou, né, mas sem que as fazendas foram incendiadas, ele foi saqueado, roubaram tudo, gado, roubaram tudo, deixaram, ó, fizeram rapa em Porteira. Porteira ficou resumido, olha só, no livro, eu acho, eu não sei se é passado alumiado,
que conta a história de Porteiras. Eu não sei se é Juarival Macedo, mas diz que Porteiras ficou reduzido a 15 famílias, uma coisa assim. Assim, 8 famílias, uma coisa assim, não ficou nada. Aí, o que que aconteceu? O coronel, ele desgostou e veio a morrer em 1917. O coronel se acabou a história dele, em 1917 morreu. E a partir de 17, né, com esses montes de 500 policiais rodando aí na região do Cariri, matando gente, botaram muita gente no cangaço, né, muitos trabalhadores no cangaço, entre eles o bando dos Ricardes aí de Jardim, né, que foram perseguidos pela Rolante de Peregrino Montenegro, e surgiu o famoso cangaceiro Gavião, Raimundo Penteado e Rubião. E com a morte do coronel, mais para frente, já em 1919, quem é que chega em Porteiras? Horácio Novaes, Horácio Cavalcante de Albuquerque, que vira o novo delegado. Horácio já vem fugido de Floresta. Horácio. Ele, os primos dele chamaram ele, é Urias Novaes e Afonso Novaes, botaram ele sob a chefia do cargo de delegado da cidade de Porteiras em 19. Mas ele arruma briga com o coronel Santana e com o Chico Chicote. Aí me diga. Aí foi outra lapada. Aí ele não conseguiu. Foi escorraçado, entrou pro cangaço. Já ele no cangaço, ele morou na fazenda Agrestim muito tempo ali em Porteiras. E ele, com o tempo que ele estava no cangaço, ele incendiou a fazenda Canoa do coronel Franco Pinheiro. Que eu e o meu compadre, Luiz Bento, fomos lá, não foi, Luiz? Lá na fazenda Canoa. Lá nós fomos, ele incendiou, e aí foi onde existe uma coisa interessante, foi onde houve a ponte, foi onde seu Antônio das Pissarras foi atrás, e depois disso foi a ameaça de Horácio para Antônio das Pissarras. Antônio das Pissarras vai para Juazeiro, depois volta, com quem? Com os parentes de Lampião. Aí é uma história muito grande, né? O compadre Gilson das Pissarras, ele diz, dando até a risada dele, é uma confusão danada, que deu ali, né? Então, nós vamos ter ali na região de Porteiras, não só a presença de Horácio, que mais para frente forma o bando, né, para o bando de Lampião, mas também tinha um tio dos marinheiros, cangaceiro marinheiro próximo a Porteiras, que recebia os marinheiros. Porteiras era um coito, sem ninguém saber dos cangaceiros marinheiros de Salgueiro. É, e mais para frente, em 1926, tem até aqui no livro, nesse livro aqui, né, Passado Alumiado, que é contando a história de Porteiras, aqui vai contar também a história de Valdemar Soares do Lavor, que era um menino de 16 anos no tempo, e tentou entrar no bando de Lampião, porque Lampião, quando ele recebeu o convite para participar do Batalhão Patriótico de Juazeiro em 1926, depois, quando ele chegou em Jati, quando Luiz Beto falou aqui de Jati, que ele estava lá em Jati, Lampião, quando ele sai de Jati, ele vai para onde? Para Porteiras, né? E Porteiras, ele chega lá e ele fica na casa do pai do senhor Valdemar. E ele vai e dorme aonde? Na delegacia que Horácio Novaes foi delegado. E os cangaceiros dormem na frente da delegacia. Já pensou? Todo mundo foi para prender Lampião e Lampião dormindo na delegacia. É, coronelismo, cangaço, né, meu amigo Adriano, Roberto e meu compadre Luiz Bento. É difícil, tem hora que dá vontade da gente ficar doido, puxando os cabelos, tanta controvérsia. Né? Como é o livro do compadre Luiz Bento, né? Lampião, figura controvérsia. Então, Lampião, ele ali, pernoita, dorme, vai e fica lá rodando na cidade, joga moeda, e de lá ele vai para Barbalha, onde ele compra o chapéu, onde ele toma cerveja, né? Lá nas casas Sampaio, e da casa Sampaio vai para a fazenda Macaco do Dr. Floro, e dessa fazenda vão para o sobrado do poeta João Mendes. Então, tem a participação interessante da cidade de Porteiras por causa disso. Né? E mais para frente ainda, eu digo mais, houve o fogo do custódio no dia 11 de maio de 1927, quando a tropa de Arlindo Rocha se trombou assim, ó, de frente, assim, ó, pô, um vinha numa estrada e outro vinha na vereda e fizeram, ó, pô, de frente, assim. É igual você estar tá em casa e vai entrar assim e bate de frente com o outro. Assim, tem? Então foi um fogo do custódio. Esse fogo morreu dois cangaceiros de Lampião, Luiz Pedro saiu baleado no braço, Chumbinho saiu baleado na perna,
Sabino Gomes levou uma carreira da bexiga, porque nesse tempo quem estava do lado de Arlindo Rocha era o mais doido que tinha, era Marcolino Matias Leite, que queria a orelha dos cabas. E vou tentar tampar o ferimento na cabeça dos cangaceiros mortos. Acho que era João Nogueira, se não me engano, com um bálsamo, não deu certo. Aí foi uma bagaceira grande. E mais para frente, em 1928, não, ainda em 27, houve o fogo das Guaribas, né? Foi lá em Porteiras. Também do coronel Chico Chicote. Morreu o Negro Marroco. E mais umas 30 pessoas. E mais para frente, em 1928, o cangaço finaliza na região. E o cangaço se acabou. Na nossa região, no Cariri, aonde? Nas Pissarras. Na morte de Sabino, bem dizer. Porque Sabino, ele foi abatido em 28, para a tropa de Arlindo Rocha de novo, né? Ali, e Lampião, em agosto de 1928, atravessa para a Bahia. Então, onde foi que aconteceu isso? Nas terras de Porteiras. Então, nós temos que estudar isso. As pessoas de Porteiras têm que saber disso. E eu faço questão de que ela é saiba, né? Então é isso aí, eu falei demais e vamos embora. É isso aí, amigo Francisco. Você deu um show agora, uma aula, muita coisa aí, muita informação, fantástico. O amigo Luiz Bento saiu sem querer, provavelmente. Mas aí eu passo a vez para o Roberto Júnior, que agora já é uma fala final, são as considerações finais, onde você vai apontar alguns tópicos das nossas conversas e fazer a sua finalização. Desde já, desde mais, eu agradeço a todos pela participação e depois que vocês fizerem aí suas considerações finais de acordo com a temática, onde a gente abrangiu aqui o coronelismo no Cariri Cearense, fazendo ponte com o cangaceirismo, que é uma coisa que eu quero que todos entendam, que quando for falar de coronelismo, está ligado ao cangaço. Vai falar de cangaço, está ligado ao coronelismo. Vai falar da volante, está ligado também ao cangaço e ao coronelismo. Deveria terem criado um outro nome para esse movimento, né, onde se englobasse os três. Né? É quando fala em cangaço, parece que só é volante e cangaceiro. E o coronel? E quando se fala em coronelismo, tem que falar de jagunço, tem que falar de mandonismo, de messianismo, que pouco falamos aqui, porque esses movimentos messiânicos foram todos acabados aí por causa da política desses coronéis, né? E aí é um assunto muito pertinente, muito importante, porque ele faz parte da história, muito contundente, infelizmente, mas é uma coisa que é a história. A história, ela seja a Segunda Guerra Mundial, existe coisa pior do que isso. Existe uma atrocidade maior do que a Segunda Guerra Mundial, que hoje ela é estudada. A história ela tem que ser contada, ela tem que ser repassada, e é o intuito da gente aqui é isso, é levar a história para que as pessoas possam conhecer. E quem não conhecia Porteiras, você agora fez um tour na história de Porteiras. Eu sei que tem muita coisa, eu leio, eu tenho esse livro Passado Alumiado, eu tenho no Arivá, que é um clássico, a gente sabe da história de Porteira, de Horácio Novaes, não tem um conhecimento, mas Porteira, Jardim, é muito mais do que a historiografia conta, porque quando a gente narra a história, a gente só ouve falar mais de Juazeiro, do Crato, Barbalha, que tem o doutor Napoleão, e fica um pouco Missão Velha, por causa do coronel Inácio do Barro, Arruda, Isaías Arruda. Aí eu fico aqui um pouco assim, Jardim, Porteira, Jati, entre aspas, esquecido. Quando que aqui era um fulvilhão, era onde tudo começava. Porque subia para o Juazeiro, já desencadeava aqui no Jardim, não só em Jardim, Serrita, a gente sabe que tem o confronto lá da família Xavier com os cangaceiros, né? Você citou bem que era aproveitar a oportunidade, que eu sei que ela vai assistir, mandar um abraço para Socorro Xavier, Socorro Cardoso. Ela prefaciou o livro aí, outro livro que eu pretendo reeditar, ela e o doutor Leandro, fizeram prefácio e a introdução, fantástico, né? É uma grande pesquisadora, historiadora.
E eu aproveito e mando um abraço para ela e agradecer pelo prefácio do livro, que é o Ceará, o Lado Como, que ela faz brilhantemente, que é outro livro que eu pretendo reeditar, se Deus quiser, logo. E aí, quando você... Esquecendo de falar Exu, né? Então, quando você pega essa redondeza, fala o ciclo, porque eu estou no meio aqui, que é Jardim, é fantástico a história que toda essa região do Cariri tem. Então, agora eu passo a bola para o amigo Roberto Júnior, fazendo já nossas considerações finais sobre essa tão brilhante temática, que com certeza espero de outra oportunidade a gente continuar esse belo papo, que é muita história, como você diz. Bastava um de vocês aqui que a gente passava era a noite toda conversando. É com você, amigo Roberto Júnior. Pois é, Adriano, como você colocou, né, é de uma importância muito grande uma reunião de pesquisadores de várias cidades, né, justamente para que se saia desse eixo do chamado Crajubá, né, quando muito estica na baladeira aí para Missão Velha e Jardim. Justamente porque nós temos uma região que era bastante interligada pelos laços de sangue, como o Francisco colocou anteriormente, e que, consequentemente, essas relações se estendiam para o campo político, né? É, vale salientar também o papel que Milagres teve. Milagres sempre foi uma cidade que teve uma atuação nesse contexto político muito forte, justamente pela sua dimensão territorial, né, por reunir famílias que tinham um poder financeiro muito grande. Então, Milagres foi terra onde pisou muitos dos cangaceiros que fizeram história aqui. Em relação ao cangaço em Juazeiro, nós sempre tivemos esse afluxo, porque Juazeiro também, assim como Jati, era uma cidade de travessia, né? Então nós sempre tivemos registros aí de pessoas que tinham esse pendor ao crime, e isso se acentua bastante após a Guerra de 1914, justamente porque o Dr. Flávio Bartolomeu, organizando as tropas, faz a reunião de muitos desses homens, né, que perambulavam pelo Nordeste. E alguns deles, como é o caso do Zé Pinheiro e outros, terminam ficando em Juazeiro do Norte, né, e estabelecendo residência. Então, eram pessoas que passam a promover muita algazarra, muita desordem, e que contribuíram, em parte, para uma determinada má fama que Juazeiro terminou levando após a Guerra de 14. Obviamente que tinha aí uma carga de uma determinada campanha difamatória, principalmente na imprensa da capital, com inverdades, mas também tinha muita coisa que tinha lá seu fundo de verdade, né? E falando sobre essa questão do poder dos coronéis, eu gostaria de citar duas questões. O Francisco fala do Lampião ter dormido na cadeia de porteiras, né? E eu rememoro 1912, quando Augusto Santa Cruz, né, vindo da Paraíba, ele adentra no Ceará e se estabelece em Juazeiro durante alguns meses. E existe uma passagem que fala da questão do Augusto passando por Milagres, né? E naquele sentido, o chefe de polícia de Milagres, ele não tinha conhecimento, né, da anuência do Nogueira Acioli em relação a essa chegada do Augusto Santa Cruz, e ele decide tentar barrar o Augusto Santa Cruz, né? Mas aí chega alguém e bota a mão e diz: não, meu amigo, olha, aqui tá tudo acertado, né? E tudo isso era em nome do quê? Da governabilidade, como eu já coloquei anteriormente, né? O governador do estado fechava os olhos e, por sua vez, os prefeitos, os intendentes também fechavam os olhos, e isso era uma coisa que vinha de cima, né? Vinha desde o Palácio do Catete. Então, para além disso, eu falo da questão de um ditado popular muito conhecido aqui nessas bandas do Cariri, que é a chamada Lei de Chico de Brito, né? Que faz referência à deposição do coronel Antônio Luiz pelo o Francisco de Brito, né, pelo coronel Chico de Brito. E o Chico de Brito era um sujeito que foi um dos últimos grandes coronéis que nós tivemos aqui, especificamente no Crato. E existe uma passagem que cita que um sujeito vinha sendo perseguido pela força pública instalada na cadeia do Crato, e ele se agarra a um mourão da cerca da fazenda do coronel Chico de Brito.
e os policiais não tiveram coragem de tirar ele dali. E assim ele conseguiu escapar. Né? Então daí você tira como era o prestígio do Chico de Brito. Né? E era um prestígio que não se estendia só a ele. Né? Os coronéis, eles conseguiam, eles sabiam que eles tinham a máquina na mão. Né? Só que, por seu lado também, eles tinham que fazer certos sacrifícios. E a autonomia municipal era um desses grandes sacrifícios que eles tinham que fazer. Né? A cidade estava sempre na mão do governador e o governador estava sempre na mão do presidente. E assim sucessivamente. Casos como o governo Matos Peixoto, como o governo do Benjamin Liberato Barroso, são casos pontuais, porque foram presidentes da província, né, presidentes do Estado, que assumiram após contextos de crise. Então, eles tinham, de certa forma, carta branca para trabalhar. Né? Sendo que o Nogueira Silva, por exemplo, era um presidente que ele precisava seguir esse ditame de conservar a governabilidade dele. Não é verdade? E, para finalizar a minha participação, eu gostaria de citar uma trova popular que me marcou bastante, que diz assim: o Belém manda no Crato, o Padre Cícero no Juazeiro, em Missão Velha é Antônio Rósio, em Barbalha Neco Ribeiro, e das Lavras Fideralina quer mandar no mundo inteiro. Muito obrigado pela audiência e até a próxima. Deixa eu abrir aqui. Muito bom, amigo Roberto Júnior. Fantástico. Por mim, eu virava a noite aqui ouvindo vocês, porque parece que a gente, no início, fica naquela expectativa, mas no decorrer, amigo Luiz Bento e José Francisco, a coisa começa a vai ficando tão bacana que se deixar a gente adentra na madrugada. Mas muito obrigado, amigo Roberto Júnior, pela sua participação. A gente se conhece há pouco tempo, mas um pouco tempo que a gente se conhece, que eu lhe conheço, fico muito admirado com a sua capacidade de trazer a gente esses conhecimentos. Isso demonstra que você já vem, mesmo jovem, deve ter começado muito jovem a ler muito. Isso não é muito típico, infelizmente, da nossa juventude nos dias de hoje, que é muito presa às redes sociais, ao celular, e não ler os livros, né? Você sabe que eu sou professor, eu digo isso por experiência própria. Uma coisa que a gente clama muito à juventude é que elas tenham leitura. São os livros que aprimoram o nosso conhecimento, e por essa grande bagagem que a gente sabe que você tem, com certeza são livros e livros aí que você já vem consumindo há um bom tempo. Eu imagino quando você tiver com 50 anos de idade, o tamanho do conhecimento que você vai ter, porque você consome livro, né? Come livro, como diz o ditado popular. E eu fico muito feliz de estar aqui, o mais jovem, né, amigo Luiz Bento, e a gente super encantado com a aula aqui, com o show que você deu aqui, de tanto conhecimento, e a gente percebe que você querendo sintetizar e falando um pouco rápido pela questão do tempo. E você tem uma voz suave, é calma, até eu brinquei com o Bruno, sei, daqui a pouco a gente está ouvindo o Roberto Júnior com aquela voz bem paciente, bem calma, e aí talvez pelo tempo você quis sintetizar, mas nos trouxe muita coisa boa e admirável, porque eu gosto muito do Juazeiro do Norte, né? E você está aí, e fico muito feliz de tê-lo aqui conosco. Você sabe que eu estou sempre à disposição, está aí a propaganda do Cariri das Antigas, onde você começou esse projeto fantástico, talvez quando ainda tinha só o Orkut, e eu conheci você através de uma rede social, e hoje a gente está aqui, já conheço você pessoalmente, já fui ao Juazeiro, já falei com você, você já veio aqui, e é isso, são as coisas da vida, os destinos que fazem com que a gente se encontre, e hoje estejamos aqui. Então, eu só tenho a você, meu amigo, mil gratidões, e fico eternamente grato, e o que precisar de mim, o que eu puder também fazer nas minhas condições, estou sempre à sua disposição. Muito obrigado, Roberto Júnior. Eu que agradeço, Adriano. Estou à disposição também, e realmente, como você citou, né, acho que uma das grandes vantagens da educação é que ela tem essa capacidade emancipadora, né, e eu tenho 24 anos, assim, Deus quiser, ainda tenho muitos anos de vida pela frente,
né? Mas é sempre um prazer estar na presença de pessoas como vocês, que estão sempre apoiando esse cenário da pesquisa e pesquisadores que se ajudam, que é o mais importante, né? São pesquisadores que somam suas pesquisas, né? E que não se dividem. Isso é muito bacana. Estou sempre à disposição aí de todos. Agradeço a você pela divulgação da revista. Convido aí o telespectador que ainda não conhece o Cariri das Antigas, né? Que consulte nosso Facebook, consulte nosso canal no YouTube, enfim, nosso site. E conheça também nossa revista, né? Uma revista que nós temos feito aí com bastante empenho, procurando trazer um material de qualidade e acessível para o público geral, né? Muito obrigado. Obrigado a você. Agora eu quero pedir ao amigo Luiz Bento que faça aí suas considerações finais em relação à temática, ao conteúdo, ao contexto, assim podemos falar. E diante já eu agradeço a você também, amigo Luiz, que eu não o conhecia através do Zé Francisco. Eu tenho o seu livro, mas não o conhecia. Eu espero um dia conhecê-lo pessoalmente. Nós que somos mais da antiga, temos essa simplicidade, e eu fico muito grato aí pela sua humildade, simplicidade, isso é muito cativante. E estamos também aqui de portas abertas no nosso querido jardim, aqui nós estamos vizinhos, perto, e espero um dia chegar aí também no jardim com o amigo Francisco e poder abraçar o amigo Luiz, ao qual eu fico honrado aqui, eternamente grato. É com você, meu amigo Luiz. Paz, eu, nobre amigo, quero dizer a vocês que para mim foi uma grande honra mesmo participar dessa live, junto com vocês, adquirir muito conhecimento. Quero dizer a vocês que foi a primeira vez que participei de uma live. Não sei se me saí bem, porque ninguém faz nada bem pela primeira vez, não faz a altura. E quero dizer também a vocês, e eu não contei nada do jati não, viu? Deixei muito a contar. Depois que eu terminei de falar, foi que me veio na lembrança a quantidade de coisas que ficaram para trás. Mas vamos ter mais oportunidade. Com certeza. Oportunidade, com certeza. E eu quero me encontrar com vocês pessoalmente. Pessoalmente. Aí, como vocês sabem, tem coisa que não podemos comentar também, né? Tem coisa que não podemos. Temos que dar um freio para não se complicar. Mas um dia nós vamos se encontrar, se Deus quiser. Fiquei maravilhado com vocês, viu? Parabéns, parabéns. E tenha Deus na companhia de vocês. E até breve. Muito obrigado, amigo. Com certeza, né? E fé em Deus, a gente logo está aí, esperando o amigo Francisco chegar. Eu tenho que ir a Belmonte, visitar o amigo Valdir, tudo aí é caminho para que a gente possa, né, amigo Francisco, nos encontrar e conversar aquilo que a gente não pode falar aqui, né? Muito bacana isso. Mas muito feliz por sua presença aqui, Luiz. E, como eu lhe disse, as portas estão sempre abertas. Venha conhecer aqui meu acervo de livros. E é isso aí. Precisando da Amazônia. Agora eu vou repassar para o amigo José Francisco fazer suas considerações finais. E, por último, eu encerro o programa agradecendo, obviamente, a você, o telespectador, que está até agora nos assistindo, teve a paciência de nos ouvir até esse momento. Sem você, a gente não seria nada. Então, tudo que a gente está fazendo aqui é meramente transmitindo para vocês que nos assistem. Então, aproveite, se inscreva no nosso canal. Logo, logo, Deus quiser, teremos mais e mais gravações. Com certeza, amigo Luiz, para a primeira vez, você já está um profissional na segunda, porque foi brilhante. Não se preocupe, porque lives são assim mesmo. Imprevistos acontecem, veja, o Bruno teve a necessidade de sair. Teve outro amigo que era para estar conosco, quero aproveitar e mandar um abraço para ele, que está ouvindo agora, nesse momento, e de outra oportunidade ele vai estar conosco, e a gente terá outras oportunidades de reunir esse mesmo grupo, se for necessário,
para conversarmos mais e mais sobre o Cariri Cearense, suas histórias, né? Que tem muita coisa. Basta pegar um episódio desse que houve e a gente passa um dia conversando, porque é muita história, né? Então, eu só tenho a agradecer a todos vocês, principalmente aqueles que estão me ouvindo agora, que estamos assistindo, que é o principal aqui, o que nós fazemos é levar essa mensagem para vocês de forma educativa. Então, passo agora para o amigo José Francisco, que é um amigo aqui, um irmão, amigo e irmão do canal, está sempre aqui me ajudando, e figurinha carimbada, como diz, já, você vai vê-lo em vários vídeos, mas eu quero continuar vendo ele em vários e vários vídeos, porque cada vídeo que ele participa, meu amigo, ele me surpreende mais ainda, e hoje foi fantástico. E é com você, meu José Francisco. Bom, gente, eu quero aqui agradecer ao Roberto Júnior por estar aqui junto com a gente. Meu Roberto, que você levanta a bandeira sempre. Quero aqui agradecer ao meu compadre Luiz Bento, meu amigo rei, desenrolado. Você é um irmão que eu tenho. Luiz Bento já é um veterano, velho, aí, né? Não é de hoje, não, Luiz. O Luiz descobre coisa até de índio pra mim, né, Luiz? E é você, né, Adriano? Você, obrigado. Eu já falo na brincadeira que eu tô pensando em tomar esse canal pra mim, conversa de convidado. Qualquer momento eu vou tomar. Mas você sabe que nós temos uma parceria muito forte. Então, para sintetizar o que foi falado aqui, eu vou falar números aqui. Para quem está escutando, você que está em casa aí, ó, você. O cangaço, o primeiro registro que teve de cangaço foi em 1780, por aí, com o cangaceiro Cabeleira. Frank Távora diz isso, nosso grande, um grande cearense, né, o conterrâneo nosso, diz isso no livro Cabeleira. Então, basicamente, 60 anos depois, basicamente, quando Jesuíno Brilhante nasce em 1944, quando Jesuíno Brilhante nasce em 1844, quando foi em 1849, Lucas da Feira morreu enforcado, ou seja, 5 anos depois. E antes de Jesuíno Brilhante nascer, e antes de Lucas da Feira morrer, em 1882, já tinha cangaço na nossa região, 82. Já tem registro de cangaço na nossa região. Então, nós não podemos deixar de falar isso, nós não podemos deixar de reunir para estar comentando essas coisas de cangaço. Nós não podemos deixar isso aí morrer. O cangaço está resumido à pesquisa mais fácil, aquela pesquisa que você vai num arquivo, você vai pesquisa qualquer um cangaceiro da década de 30, é capaz de encontrar 70% deles, sendo que da década de 20, muito pouco se sabe. Então, coronel, ninguém sabe o que esses homens fizeram. Teve coronel que botou vaqueiro para subir em cima de Macaubeira. Ninguém sabe. Então, o que eu quero dizer? Essa reunião é importante para isso, para nós divulgar. E é que nem o compadre Luiz falou, o compadre Adriano falou, tem coisa que não pode ser dita. Hoje à tarde eu fiquei com raiva, que eu mandei uma mensagem para o amigo Adriano, mas é porque tem coisa que eu sei que dá uma raiva na gente que não pode dizer os maus feitos desses homens. Mas nós também temos que entender que eles também tinham alguém superior a eles, né? Então existe uma força maior. Então as coisas boas nós temos que dizer também, as boas e as ruins. Então é importante essa reunião? Eu gostei muito, aprendi demais. Eu quero aqui deixar um abraço para o compadre Bruno, que não conseguiu estar com nós até aqui, esse momento. Bruno, meu irmão, dezembro nós estamos aí, você é 10, cara. Infelizmente, não deu para você estar até aqui com nós, mas você está sempre com nós, porque você é nosso amigo, você é um cabra prestativo. Então, quero deixar um abraço também para o Heitor, que não deu para participar aqui com nós, o Heitor Feitosa. E é isso aí, você que está em casa, dê um comentário, ajuda a gente com alguma informação, não é, Adriano? E uma crítica construtiva é sempre bem-vinda, né? É isso aí. Boa noite a todos, estamos aí. Só emendando um abraço ao amigo Heitor, logo, logo, fé em Deus, a gente está com ele aí. E tem aí os inamuns aí, quem sabe, é mais uma temática onde pode ser explorada, né? Então é isso aí, o canal está aberto a qualquer
amigo convidado, outros pesquisadores aí que estiverem nos ouvindo, estou sempre aberto aqui para divulgar o trabalho de vocês, mas acima de tudo para propagar a cultura e esse conhecimento que vocês brilhantemente colocaram aqui. Então, que Deus abençoe a todos vocês, e até agora já são aí mais de 10 horas, muito tempo aí de gravação. Então, meu amigo, eu só tenho a agradecer a vocês, fique com Deus e até a próxima, se ele assim nos permitir. E a vocês, caros telespectadores, um forte abraço e até a próxima no nosso humilde canal Conversas e Convidados. Valeu!